e a todas. É com imensa satisfação que dou início às atividades do 13º Fórum Estadual de Promoção da Saúde da Secretaria de Estado da Saúde de São Paulo. Meu nome é Marco Antônio de Moraes, eu sou diretor técnico da Divisão de Doenças Crônicas Não Transmissíveis, onde se encontra a área de promoção da saúde em vigilância epidemiológica. Eu gostaria inicialmente de cumprimentar a coordenadora da Coordenadoria de Controle de Doenças, a doutora Regiane Cardoso de Paula, e em nome dela, dessa coordenadora, cumprimentar toda a mesa de abertura, a doutora Tatiane De Augustini, que é diretora do Centro de Vigilância Epidemiológica, aqui da CCD, o doutor Ricardo Dalauba, que é consultor da Unidade Técnica de Determinantes Sociais e Doenças Crônicas Não Transmissíveis da Organização Pan-Americana da Saúde, a doutora Juliana Rezende Melo da Silva, diretora do Departamento de Promoção da Saúde do Ministério da Saúde. Falar em promoção da saúde é abordar ao mesmo tempo as áreas de prevenção, proteção e recuperação em saúde. Pois promover saúde está permeada, a gente sabe que a área de promoção da saúde, ela está permeando todas as áreas da saúde, desde a atenção básica, em suas inúmeras unidades de saúde, assim como todas as áreas especializadas a nível secundário e terciário de saúde. Este ano de 2021 é um ano simbólico para a promoção da saúde, pois a gente está comemorando os 15 anos da Política Nacional de Promoção da Saúde. Também estamos comemorando os 15 anos da Política das Práticas Integrativas e Complementares em Saúde, que muito tem a ver com as práticas de promoção da saúde, né, com a área de promoção da saúde. Assim como também aos 15 anos da Política de Atenção Básica à Saúde. Esse fórum que a gente está realizando, o 13º Fórum, ele é realizado desde o ano de 2009, sendo que dois deles que a gente fez foi de nível internacional. E a gente sempre contou com grandes especialistas aí de diversas partes do mundo para abordar cada ano uma temática diferente que tem a ver com a área de promoção da saúde, objetivando atualizar também congregar todas as pessoas envolvidas na área de promoção da saúde. Eu gostaria de agradecer muito aqui a casa, a Coordenadoria de Controle de Doenças, assim como o Centro de Vigilância Epidemiológica e também a toda a equipe da Divisão de Doenças Crônicas Não Transmissíveis, a qual eu dirijo e há mais de um ano venho organizando esse evento para vocês. Hoje a gente vai ter uma programação muito interessante e totalmente focada na área das doenças crônicas não transmissíveis. Inicialmente, a gente vai contar com uma mesa onde a gente vai abordar a correlação entre as doenças crônicas e a COVID-19, esse grande flagelo que vem de uma certa forma preocupando todo mundo. E a gente está contando com epidemiologistas de diferentes locais do Brasil que vai abordar essa temática. A própria coordenadora da nossa Coordenadoria de Controle de Doenças, que vai estar abordando sobre a questão da vacinação de COVID no nosso estado, mas também outros renomados epidemiologistas do nosso país. Também estaremos numa segunda mesa dialogando um pouco sobre os indicadores
utilizados na área de promoção da saúde. A gente vai contar com técnicos da Organização Pan-Americana da Saúde, que vem trabalhando bastante essa temática. E, posteriormente, a gente vai estar discutindo um pouco sobre as práticas utilizadas para o enfrentamento e controle das doenças crônicas, tanto no Ministério da Saúde como na Secretaria de Estado da Saúde, pela nossa divisão de doenças crônicas. Essa vai ser a programação de hoje, eu espero que ela seja bastante útil para vocês. Um grande abraço a todos vocês e agora, na sequência, eu peço para que passe a fala do representante da Organização Pan-Americana da Saúde, que é o Dr. Rafael Dalba. Ele é consultor da Unidade Técnica de Determinantes Sociais e Doenças Crônicas Não Transmissíveis da Organização Pan-Americana da Saúde. Então, com a palavra, o Dr. Rafael Dalba. Bom dia a todos e todas. Em nome da doutora Socorro Gross, agradeço o convite da Secretaria Estadual de Saúde de São Paulo para a abertura desse importante 13º Fórum de Promoção da Saúde. Meu nome é Rafael Dalba, eu sou consultor da Unidade Técnica de Determinantes Sociais da Saúde, de Doenças Crônicas Não Transmissíveis e de Saúde Mental. Eu destaco a importância do tema escolhido, tratando das doenças crônicas não transmissíveis, tendo interface com a COVID-19, que tanto desafiou os sistemas de saúde do mundo e o nosso SUS. No mapeamento realizado pela OPAS, cerca de aproximadamente 70% dos países da América interromperam parcialmente ou totalmente os serviços ambulatoriais de saúde nesse contexto da pandemia. Essas interrupções afetaram todos os tipos de atendimento, as pessoas com doenças crônicas, mais ainda no caso dos serviços de diabetes, hipertensão, um atendimento odontológico e reabilitação. E provavelmente essas interrupções vão ser sentidas nos serviços, principalmente nas populações mais vulneráveis. A OPAS, nesse contexto de desafio, aposta na estratégia HEARTS, que é o resultado do conjunto das melhores práticas e evidências no cuidado da hipertensão e das diabetes, com foco na atenção básica. Essa iniciativa teve adesão no início deste ano do Ministério da Saúde, mas conta necessariamente com os estados e municípios para sua implementação. Outros temas fundamentais no contexto da promoção da saúde atrelado às doenças crônicas não transmissíveis é a discussão dos determinantes comerciais da saúde que interferem na condução das políticas públicas, sendo distorcidas pela dinâmica do mercado em detrimento do interesse e necessidade da população. Eu destaco também para os pacotes que são trabalhados pela OPAS, que tratam dos fatores de risco para as DCNTs, como é o SAFER, trabalhando na perspectiva do álcool, o M-Power, o tabaco, o SHAKE e o REPLACE, pautando uma alimentação mais saudável, e o ACTIVE, ressaltando a importância da atividade física. Também temos a importância da saúde no trânsito como um elemento muito importante para a qualidade de vida da população. Estamos também costurando novas abordagens do cuidado, contribuindo para o fortalecimento das evidências científicas das medicinas tradicionais integrativas, as PICs, principalmente no tema das doenças cardiovasculares, colaborando numa perspectiva de cuidado ampliado a partir dessas tecnologias leves. Novamente, agradecemos o convite e nos colocamos à disposição. Um forte abraço. Eu passo a palavra agora para a diretora técnica do Centro de Vigilância Epidemiológica, a doutora Tatiane De Agostini, para falar um pouco com vocês. Doutora Tatiana, por favor. Bom dia a todos. Hoje daremos início ao 13º Fórum de Promoção e Prevenção
à Saúde no Estado de São Paulo. Esse fórum é promovido pela Coordenadoria de Controle de Doenças em parceria com o Centro de Vigilância Epidemiológica do Estado de São Paulo e ainda conta com a participação de renomados especialistas da Organização Pan-Americana de Saúde e demais órgãos de saúde. Esse fórum visa debater o amplo acesso à informação e às análises sobre a promoção de saúde, facilitando a produção de estudos e pesquisas, assim como a melhor formulação, acompanhamento e avaliação de políticas e projetos na saúde. É uma oportunidade para o intercâmbio de informações e experiências entre todos que estão aqui conosco nesse fórum. É importante ressaltar que, sobre essas mesas que eu irei apresentar brevemente, falaremos sobre a interação entre a pandemia da Covid-19 e as condições crônicas que advêm desses pacientes, principalmente que tiveram Covid, bem como a situação referente à vacinação contra a Covid-19 no mundo e aqui no estado de São Paulo. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso 13º fórum. Passamos a palavra agora para a coordenadora aqui da Coordenação de Controle de Doenças, a doutora Regiane, para as boas-vindas a vocês. Doutora Regiane, por favor. Sejam todos e todas muito bem-vindas ao 13º Fórum de Promoção da Saúde da Coordenadoria de Controle de Doenças, que está sendo realizado por meio da Divisão de Doenças Crônicas Não Transmissíveis do Centro de Vigilância Epidemiológica Alexandre Vranjac. O objetivo desse evento é divulgar as metodologias inovadoras na área de promoção da saúde, com vistas a compartilhar ações de promoção, prevenção e preservação da saúde. Sejam todos muito bem-vindos. Esse é um momento importante para que a gente possa falar sobre isso. Esse evento, ele é um evento que tem uma abrangência internacional. Então, eu, como coordenadora de controle de doenças, desejo a todos um excelente fórum. Muito obrigada. Bem, essa foi a abertura desse fórum, que nós contamos com essas importantes pessoas a dar as boas-vindas a todos vocês. E agora nós vamos já partir para as mesas, redondas que nós organizamos. Inicialmente, nós teremos uma mesa muito importante que a gente pensou em estar discutindo sobre a questão da Covid-19. Qual que é a importância da gente atuar de uma forma mais efetiva, com as doenças crônicas, a gente tendo essa correta noção de como as doenças crônicas, elas é um grupo de doenças que tem realmente impactado muito na questão da Covid. Então, nós convidamos a doutora, Tatiana para coordenar essa mesa, que é denominada, Correlações da Covid-19 com as Doenças Crônicas Não Transmissíveis, onde nós teremos aí, grandes especialistas a falar com esse tema. Então, eu convido a doutora Tatiana, diretora do CVE, para a coordenação dessa nossa primeira mesa. Doutora Tatiana, por favor. A nossa primeira mesa, o nosso primeiro tema a ser discutido na data de hoje é o enquadramento das doenças crônicas como grupo de risco à Covid-19. Quem fará a apresentação será o Dr. Wanderson Kleber de Oliveira, um grande amigo, parceiro. Ele é doutor e mestre em epidemiologia, com especialização em gestão de emergências em saúde pública. Atualmente é secretário de Serviços Integrados de Saúde do Supremo Tribunal Federal. É ex-secretário nacional de Vigilância em Saúde do Ministério da Saúde, onde foi responsável pela estruturação da resposta nacional de enfrentamento à pandemia de doença pelo coronavírus. E também por outras epidemias que foi nosso parceiro aqui no estado de São Paulo. Seja muito bem-vindo, Dr. Wanderson. Olá,
Sou Anderson Oliveira, epidemiologista e atual secretário de Serviços Integrados de Saúde do Supremo Tribunal Federal. Em primeiro lugar, eu quero agradecer e cumprimentar, além de parabenizar o meu amigo secretário de Saúde, Dr. Jean Gorichain, cumprimentar também minha querida amiga de longa data, doutora Regiane de Paula, e também minha querida amiga Tatiana D'Agostini. Olha, tenho tantos amigos aí no CCD, no CVE, e aqui lembrar e parabenizar pelo trabalho do Cieves, doutora Renata Martins, doutora Maria do Carmo, lá com a divisão de dengue, chikungunya, trabalhamos muito juntos, a minha amiga Alessandra Nuquese, da doença alimentar, também a Thelma Carvalhanas, que está enfrentando e trabalhando muito pesadamente na vigilância de doenças respiratórias, a Roberta Espíndola com as zoonoses, vai ter um desafio imenso, porque a Covid é uma zoonose, e quero um agradecimento especial, fazer aqui um agradecimento especial ao meu amigo, Dr. Marco Antônio de Moraes, que me convidou, agradecer em seu nome a todos que organizaram este evento e me convidaram. É uma grande honra estar aqui para falar com vocês sobre o enquadramento das doenças crônicas no grupo de risco à Covid-19 dentro do 13º Fórum Estadual sobre Promoção da Saúde. Eu vou abordar com vocês, mas antes eu quero fazer aqui algumas observações. A primeira delas diz respeito às premissas. Então vamos lá. Nós temos aqui algumas premissas importantes. E a primeira delas é que, segundo a Organização Mundial da Saúde, está ocorrendo um aumento sistemático de desinvestimento e subinvestimento crônico na prevenção e diagnóstico, rastreamento e tratamento e reabilitação das doenças crônicas não transmissíveis. Para vocês terem ideia, em 2019 os sistemas de saúde não conseguiram responder plenamente a maioria dos países, na maioria dos países, as necessidades das pessoas em relação às pessoas que vivem ou são afetadas pelas doenças crônicas não transmissíveis. Apenas 34% dos países oferecem terapia medicamentosa e serviços de aconselhamento para prevenir e tratar ataques cardíacos, derrame, né? São apenas 40% dos países que têm cuidados paliativos geralmente disponíveis. Apenas 48% dos países têm diretrizes para as 4 principais doenças crônicas não transmissíveis. E apenas 62% dos países têm programas de detecção precoce do câncer cervical. Apenas 62% dos países têm serviço de radioterapia para tratamento do câncer. E é dentro deste contexto que ocorrem as emergências de saúde pública. As emergências podem ser de natureza como desastre natural, podem ser doenças transmissíveis por ação do homem ou por motivações políticas, sociais e econômicas. Para a gente entender o contexto, também temos que levar em consideração a transição epidemiológica, demográfica que o mundo vem sofrendo. Até o final do século XIX, as doenças infecciosas eram a grande preocupação e causas de morte mais comuns em vários países. Atualmente, as doenças crônicas, como câncer e doenças cardiovasculares, são as principais causas de morte. E alguns autores dividem essa evolução em 5 estágios, sendo que este último estágio aqui, que nós estamos nele agora, alguns chamam de epidemia do século XXI, que é a epidemia de obesidade. Então, nós tivemos grandes avanços com a industrialização, com a mudança, né, inversão de doenças crônicas não transmissíveis, substituindo as infecciosas e parasitárias, principalmente a partir da década de 60. Também nesse período tivemos uma mudança importante na conformação da estrutura etária dos países. O Brasil tinha, em 1980, 30% ou mais da sua população com idade entre 10 e 24 anos.
Já em 2015, já eram cerca de 20 a 29%. Já em 2050, estima-se que apenas 10 a 19%, menos de 20% da população vai ter entre 10 e 24 anos. Então, como vocês podem observar, nós estamos num processo de envelhecimento muito importante. E dentro deste contexto, uma epidemia de doença transmissível é uma tragédia. A transição demográfica, por exemplo, nos Estados Unidos, as taxas de mortalidade ajustadas por idade, 19%, menos de 20% da população vai ter entre 10 e 24 anos. Como vocês podem observar, com exceção do pico de morte por gripe, que nós tivemos aqui em 1918, com exceção dessa situação, nós vínhamos com uma transição clara com mudança, com redução das doenças infecciosas e parasitárias e principalmente com o aumento das doenças crônicas, mas todas elas em queda, né? Finalmente, o período das doenças degenerativas foi retardado também entre 1980, mais ou menos, até os dias atuais. Muito possivelmente por essa epidemia, que a gente chama de epidemia da obesidade. No Brasil, essa tendência também é muito parecida. Nós tínhamos aqui em 1930 cerca de 40% de doenças infecciosas. Atualmente, em 2007, atualmente, há poucos anos atrás, respondi em torno de 7%, 6%. Mas mesmo assim, quando a gente dá um zoom aqui neste período, vocês vão poder observar que neste período, entre 1980 e 2007, a gente ainda tem um volume muito expressivo de doenças infecciosas e parasitárias em várias regiões. Então, as doenças infecciosas e parasitárias, apesar de não ser a causa de morte principal no Brasil, em muitas localidades, no micro espaço, elas são muito importantes. Então, é o que a gente chama de transição epidemiológica incompleta, onde as doenças crônicas e degenerativas convivem com elevadas taxas e elevada carga de doenças infecciosas e parasitárias, como dengue, HIV, AIDS, tuberculose, coqueluche, infecções respiratórias, entre outras. Os determinantes sociais são aqueles em que as condições de são as condições de vida em que as pessoas vivem, trabalham, ou as características sociais dentre as quais a vida transcorre, segundo a Organização Mundial da Saúde. E no Brasil foram considerados fatores sociais, econômicos, culturais, étnicos, psicológicos e comportamentais que influenciam a ocorrência de problemas de saúde e seus fatores de risco na população. Isso foi pela Comissão Nacional sobre os Determinantes Sociais de Saúde. Dentro deste contexto, em 2005, quando foi aprovado o novo Regulamento Sanitário Internacional, partimos de uma premissa de que nenhum governo está preparado de modo isolado para enfrentamento de emergências em saúde pública, de relevância nacional e internacional. E o Regulamento Sanitário Internacional, ele constitui um instrumento importante para reforçar as capacidades multilaterais dos países e das instituições no enfrentamento. Dentro de uma realidade em que nós temos 42 mil unidades básicas de saúde, 44 mil equipes de estratégia de saúde da família, 1.229 equipes de atenção primária de saúde, onde a atenção primária é a porta de entrada no sistema de saúde e a vigilância em saúde é a orientadora do cuidado, conforme a Política Nacional de Vigilância em Saúde 2018, há ainda, assim, muita fragmentação na prestação de serviços e um déficit na quantidade de profissionais e qualificação desses profissionais, sem contar a falta de equipamentos na rede de exames complementares. Isso é dentro de uma estrutura em que o Brasil é o único país com mais de 100 milhões de habitantes que assumiu o desafio de ter um sistema universal, público e gratuito. E a situação só não foi pior porque nós temos o Sistema Único de Saúde, o SUS,
é o que garante uma condição mínima para que milhares de pessoas ainda tenham dignidade, um mínimo de dignidade no atendimento. Dentro dessas condições, temos que pensar no contexto, né? Os idosos representam 69%, 70% dos idosos no Brasil são independentes para o autocuidado, mas nós temos 30% com alguma dificuldade para realizar atividades na vida diária. Na política, na recente pesquisa nacional de saúde de 2019, mostrou que a proporção de pessoas, né, de pessoas com 60 anos ou mais, nós temos aí 75% delas faz uso de algum medicamento receitado pelo médico. Então são pessoas que dependem do atendimento, né, do acompanhamento, e aumenta com a idade, né, e são mais críticos nas regiões sul e sudeste, são regiões mais envelhecidas. E um dos principais desafios hoje na Política Nacional de Saúde do Idoso é fazer com que a população brasileira envelheça com maior qualidade de vida e mantenha sua capacidade funcional preservada pelo maior tempo possível. E foi justamente esta a população que tem a maior quantidade de doenças crônicas não transmissíveis, né? A maior carga está sobre essa população, e foi justamente essa população a mais afetada pela doença, pela Covid-19. A Covid-19, ela, com base nas informações da pandemia na China, a OMS alertou aos países que doenças não transmissíveis pré-existentes e fatores de risco, como tabagismo, obesidade, aumentam a vulnerabilidade de pacientes com Covid-19 e a adoecerem gravemente, aumentando o risco de hospitalização e morte. E uma meta-análise ainda feita na China colocou hipertensão, diabetes, doenças cardiovasculares e doenças do sistema respiratório como as mais prevalentes nessa ordem. Então nós temos aqui um mapa mostrando onde a maioria dos casos iniciais ocorreram próximo ao mercado de Wuhan, mesmo que não estivessem conectados diretamente ao mercado. Ou seja, nós temos uma doença que um volume expressivo de casos ocorrem sem manifestação de sintomas. Então, este é um artigo que acabou de sair no dia 18 de novembro, agora fazendo uma revisão dos casos, né, da origem dos casos de Covid. Nós temos que levar em consideração que desde o início da pandemia, as pessoas que vivem, né, com doenças crônicas não transmissíveis estão mais vulneráveis à Covid e de adoecer gravemente e morrer. Então, Itália, entre os que morreram de Covid em hospitais, 68% tinham hipertensão e 31% diabetes tipo 2. Na Índia, 30% menos emergências cardíacas agudas foram alcançadas em unidades de saúde, em áreas rurais, em março de 2020, em comparação com o ano anterior. E o número de pessoas recentemente diagnosticadas com câncer caiu 25% como resultado do bloqueio. Na Espanha, entre os pacientes com doença Covid grave, 43% tinham doenças cardiovasculares pré-existentes. A OMS fez uma avaliação para diagnosticar a interrupção do serviço de prevenção e tratamento. Então, ela conduziu uma pesquisa de avaliação na prestação de serviços, isso ainda lá em 1º de maio, entre 1º de maio e 25 de maio de 2020, então foi a partir desse ponto que a gente começa a ter que trabalhar. Eu ainda estava no Ministério, nós fizemos uma série de revisões. A OMS recebeu resposta de 163 países, e com isso ela fez um diagnóstico instantâneo da situação para o planejamento. E ela observou que daqueles 122 países que relataram que serviços
foram interrompidos, então seja parcialmente em laranja ou em vermelho, completamente interrompidos. Então os serviços de reabilitação foram os mais afetados, seguido daquela do acompanhamento e monitoramento de hipertensos, depois do diabéticos, asmáticos, serviços paliativos, serviços de urgência odontológica, tratamento de câncer e emergências cardiovasculares. Esses foram os serviços mais afetados. O motivo que se deu à interrupção foi a diminuição do volume de internação, cancelamento de cuidados eletivos, né, encerramento de programas de triagem no nível populacional, bloqueios do governo ou do transporte público dificultando o acesso às unidades de saúde, equipe clínica relacionada às doenças crônicas não transmissíveis realocadas para atendimento da Covid-19, seguido de encerramento das consultas ambulatoriais para doenças específicas, equipamento de proteção individual insuficiente, pessoal para prestar insuficiente por causa do próprio realocação, encerramento de serviços ambulatoriais como diretiva, né, porque estava com lockdown ou serviço de interrupção, serviços de internação não disponíveis, os próprios pacientes deixaram de ir às unidades e impossibilidade, indisponibilidade de medicamentos, porque toda a cadeia de fornecimento ficou interrompida. Então, com base nesse histórico, os determinantes sociais de saúde para a Covid incluem, em primeiro lugar, a idade. Se a gente fosse destacar um determinante social principal, seria a idade. Aí a Covid aumenta com a idade. Mas também tem afetando desproporcionalmente as pessoas negras e pardas nos Estados Unidos, os latinos. Isso mostra, em parte, resultado de uma desigualdade social muito importante, muito relevante, né? Então nós temos as desigualdades sociais de uma maneira muito expressiva, também as doenças metabólicas, a obesidade principalmente, né? O tabagismo e também as doenças crônicas não transmissíveis. Quando a gente olha para os adultos, as comorbidades, elas são variadas, vai desde câncer, doença cérebrovascular, as imunodepressões, em todas as faixas etárias, entre os adultos, em todas as idades. E entre as crianças, nós podemos destacar histórico de complicações clínicas, doenças genéticas, doenças neurológicas, obesidade, as doenças metabólicas, diabetes, é muito parecido também com os adultos e levando a uma possibilidade de uma síndrome multissistêmica inflamatória, né, em decorrência da Covid. No Brasil, até ontem, dia 20 de novembro, nós tivemos 612 mil óbitos, sendo 195 mil no ano 2020, que representou 32% do total até agora, e 416 no ano de 2021. Então, até ontem eram 217 óbitos nas últimas 24 horas, entre sexta e sábado. Nós podemos observar aqui que a gente vem numa constante de queda significativa, com o aumento da cobertura vacinal, estamos reduzindo significativamente. Então, atualmente, nessa mesma semana 46, que terminou no sábado, dia 20, nós tivemos 6,4 casos óbitos por milhão de habitantes, enquanto que no ano passado eram 16 nesse mesmo período. E quando olhamos para os casos, nós podemos observar que nós tivemos 22 milhões no total, 7 milhões, 35% foi no ano passado, esse ano já representa 65% do total, e a gente também observa aqui uma redução para 27%, 27 casos para cada 100 milhões de habitantes no Brasil. E temos que observar, né, porque no ano passado a gente viu aqui um aumento, observamos aqui que houve uma redução na velocidade da queda de casos, né? Então você pode ver que a gente vinha aqui, ó, principalmente aqui, se a gente observar, a gente vê uma queda mais expressiva, e a partir daqui
uma estabilidade, quase um platô a partir da semana 41. Então isso deve ficar atento, né, para que a gente não tenha complicações maiores dessa situação. Para isso é importante fazer o que nós fizemos, né? Nós fizemos um COI, né, que infelizmente foi desmobilizado, porque o objetivo dele era integrar as equipes, né, aqui mostrando a participação do meu querido amigo Dr. Luiz Henrique Mandetta, meu amigo Drauzio Varella, Dr. João Gabardo, meu grande amigo João Gabardo, que está aí em São Paulo fazendo um excelente trabalho junto com Regiane, com Jean e toda a equipe. E temos aqui também mostrando a integração da equipe, né, a videoconferência com os estados e municípios, com a Defesa Civil. Fizemos capacitação com apoio muito grande do Instituto Adolfo Lutz, Fiocruz, ou seja, nós tivemos apoio e participação de outros setores. Foi um trabalho realmente em equipe, que lamentavelmente teve uma interrupção, né, na sua execução. Então, com isso, eu encerro aqui a minha contribuição. Quem tiver interesse em entrar em contato comigo, está aqui o meu Instagram, então é o Anderson Epidemiologista, e o meu cartão, para quem quiser me mandar alguma mensagem, é o andersonepidemiologista.com, www.andersonepidemiologista.com. Muito obrigado pela atenção e obrigado a todos novamente. Tenhamos um bom evento. Muito obrigado. Nossa segunda mesa, quadro atual da Covid-19 no estado de São Paulo, será apresentado pela doutora Thelma Regina Carvalhanas. Doutora Thelma atualmente é diretora da nossa divisão de doenças de transmissão respiratória do Centro de Vigilância Epidemiológica aqui do estado de São Paulo. Thelma é médica, mestre e especialista em saúde pública. Ela também tem uma especialização em gestão pública e medicina do trabalho. Então, doutora Thelma, seja muito bem-vinda e uma ótima apresentação a todos. Meus cumprimentos cordiais a todos que estão na audição do 13º Fórum de Promoção da Saúde. Meu nome é Thelma Carvalhanas, eu sou médica, clínica e epidemiologista. Estou como diretora técnica da Divisão de Doenças de Transmissão Respiratória do Centro de Vigilância Epidemiológica da Secretaria de Estado da Saúde de São Paulo. Meus cumprimentos especiais aos coordenadores desse fórum, na pessoa do Marco Antônio de Moraes, diretor técnico da Divisão de Doenças Crônicas Não Transmissíveis do CVE, e sua brilhante equipe, por mais esta iniciativa em incluir neste fórum a mesa redonda intitulada Correlações da Covid-19 com as Doenças Crônicas Não Transmissíveis, que reputo oportuna e de fundamental importância na era Covid. Agradeço também a deferência do convite a mim dirigida, e nossa agenda versará hoje sobre o quadro atual da Covid no estado de São Paulo. A nossa agenda programática, ela consta da introdução, do cenário global, dos indicadores epidemiológicos relacionados à Covid-19, os surtos de síndrome gripal, que também acompanhamos na Divisão de Doença e Transmissão Respiratória, a síndrome inflamatória multissistêmica pediátrica, que é um desdobramento da Covid-19, bem como os casos de reinfecção. Falaremos um pouco sobre as variantes. Falaremos também sobre o processo de vacinação no estado de São Paulo, de forma bem sucinta. E concluiremos com os principais desafios e as perspectivas futuras neste quesito. Em relação à retrospectiva histórica, em relação aos beta-coronavírus, notadamente os que emergiram na década de 60, esses quatro coronavírus aqui descritos nesses slides, que hoje são responsáveis por resfriados comuns. Nós tivemos a emergência em 2002, mais precisamente em novembro, na província de Guangdong, do SARS-CoV-1,
contabilizou-se, na época, mais de 8 mil casos e 800 óbitos. E em julho de 2003 foi considerada sob controle pela Organização Mundial de Saúde em nível mundial. Na sequência, houve a emergência do MERS-CoV, coronavírus relacionado à Síndrome Respiratória do Oriente Médio, que fora na Península Arábica que se deu e ainda temos registro, notadamente na Arábia Saudita, de casos de MERS-CoV que até hoje são monitorados. Para os senhores terem uma ideia, até outubro nós tivemos mais de 2.500 casos e 35% de letalidade. Na sequência, houve a emergência do SARS-CoV-2 em Wuhan, na província de Hubei, e que é onde nós vamos nos deter de forma mais pormenorizada no decorrer da nossa apresentação. Temos a estrutura genética à esquerda dos senhores, constituída de uma fita simples de RNA. Temos à esquerda os principais reservatórios relacionados a estes beta-coronavírus ao qual eu me referi no começo da minha apresentação, e gostaria de destacar que foi exatamente no dia 26 de fevereiro de 2020 que tivemos o registro do primeiro caso de Covid-19 no nosso país, no nosso estado de São Paulo. E aqui seguiu-se, em março daquele mesmo ano, que a Organização Mundial de Saúde caracterizou a Covid-19 como pandemia. Na sequência, fizemos uma analogia na linha do tempo no estado de São Paulo, da Covid-19, com essas quatro variáveis que os senhores veem aqui descritas à esquerda dos senhores, SARS-CoV-2 e as linhagens, quando introduzidas no nosso estado. Vocês veem aí tanto a alfa quanto a gama, a delta, notadamente a alfa e a gama no final de 2020 e a delta em 2021. As estratégias que se seguiram quando da progressão da pandemia nos nossos estados, desde as medidas restritivas, com fechamento de escolas, uso obrigatório de máscaras, para uma reabertura gradual. Porém, em 2021, tivemos o recrudescimento da pandemia, com novas restrições, e a partir de então, com reaberturas graduais e progressivas, chegando até os dias de hoje, com o fim das restrições, agora em outubro, novembro. Seguiu-se a isso o início do programa de vacinação contra a Covid e as faixas etárias aqui discriminadas no último item que vocês veem, que chega até os nossos dias com a dose de reforço nas chamadas populações mais vulneráveis, que o Ministério da Saúde já, com nova diretriz, estendendo essa vacinação de reforço para a população acima de 18 anos. De forma resumida, o cenário global da Covid-19, nós já estamos com mais de 257 milhões de casos, mais de 5 milhões de óbitos e mais de 7 bilhões de doses administradas de vacina. Nos últimos 28 dias, nós tivemos registros, países que mais tiveram contabilizados casos nesses últimos 28 dias foram Estados Unidos da América, Reino Unido, Rússia, Alemanha, Turquia, Ucrânia, Polônia, Holanda, Índia, França e o Brasil, que se encontra na 11ª posição, com mais de 22 milhões de casos e mais de 612 mil óbitos. Maior concentração na região sudeste e aqui no nosso estado de São Paulo, nós já contabilizamos, incluídos casos leves, moderados e graves, mais de 4 milhões de óbitos e mais de 4 milhões de casos e mais de 153 mil óbitos. Na sequência, os senhores veem a taxa de incidência acumulada, tanto da incidência quanto a da mortalidade. O número reprodutivo efetivo, bastante ilustrativo no quesito que diz respeito à média estimada de pessoas contaminadas por um infectado, que hoje no nosso estado é da ordem de 0,7 a 0,9. O que significa dizer tendência assertiva de decréscimo de número de casos. Esse slide ilustra a distribuição dos casos e óbitos notificados por síndrome respiratória aguda grave, que a nossa divisão acompanha há 10 anos, e aqui corresponde a 67% dos casos relacionados à Covid-19 e a 29,5% dos óbitos. A curva epidêmica bastante ilustrativa. Aqui os senhores veem a primeira
chamada Primeira Onda, iniciada em março, abril, que vai até julho, agosto de 2020, e observa-se que uma defervescência da curva com um novo recrudescimento em 2021, mais precisamente nos meses de março, abril, maio, junho, onde nós observamos as variações positivas maiores, e a seguir nós vimos que o estado experimentou uma defervescência da pandemia, o que se observa até os dias de hoje. Esse slide ilustra a taxa de incidência por COVID-19 por faixa etária numa média móvel de 14 dias. Acompanhe, por gentileza, o tracejado rosa, o verde e o lilás, que corresponde exatamente às populações acima de 60 anos. Vocês veem aqui que nós fizemos um contraponto com a introdução das variantes alfa, gama e beta e com as faixas etárias correspondentes ao programa estadual de imunização. Vejam que realmente nós observamos na segunda onda uma carga importante da COVID-19 nessas faixas etárias, o que também podemos observar em faixas etárias mais jovens, o que foi chamado do rejuvenescimento da pandemia em nosso meio. A semelhança do que nós observamos com a taxa de incidência, também a taxa de mortalidade é bastante ilustrativa. E mais uma vez eu chamo a atenção para as maiores taxas estão nas faixas etárias acima de 60 anos. Esse slide também ilustra com os hotspoints, essas mesmas faixas etárias às quais eu me referi, tanto a incidência quanto a mortalidade. Em relação aos óbitos que foram hospitalizados, 54,5% foram internados em unidades de terapia intensiva, usaram suporte ventilatório invasivo 62,8% desses óbitos. A distribuição segundo gênero e faixa etária, nós observamos que a predominância no gênero masculino, 56,6%, e a mediana de idade corresponde a 67 anos. Esse slide também considero extremamente emblemático, que vai ao encontro da temática do dia de hoje deste fórum, a maior vulnerabilidade aos portadores de doenças crônicas não transmissíveis no contexto da pandemia de COVID-19. Vejo, senhores, que 72,6% dos óbitos tinham pelo menos o registro de uma condição de risco. E aqui ilustrada como cardiopatia corresponde a 58,1% desses óbitos e diabetes 42,1%, seguido de neuropatia, nefropatia, pneumopatia e obesidade. Esse slide ilustra a taxa de incidência segundo os departamentos regionais de saúde por município de residência. Vejam que os top 5, nós temos os distritos relacionados a São José do Rio Preto, Barretos, Presidente Prudente, Araçatuba e a Grande São Paulo. A semelhança, nós fizemos também a taxa de mortalidade por 100 mil habitantes anos. Nos últimos 30 dias, as maiores taxas estão registradas nos distritos regionais de saúde de Presidente Prudente, de Campinas, de Registro, Grande São Paulo e São João da Boa Vista. Esse mapa temático com a distribuição espacial dos casos de Covid por faixa etária, segundo o município de residência, também serve para corroborar os dados até aqui apresentados, mostrando a grande concentração desses casos nas faixas etárias acima de 60 anos, representado aqui em amarelo e laranja, 40 a 59 anos. Quando nós observamos nos últimos 30 dias, o que vocês verifiquem é o seguinte, o que nós temos a distribuição desses casos já em populações mais jovens, consideradas ainda não vacinadas ou vacinadas de forma incompleta. Em relação à testagem no nosso estado, tanto os casos confirmados COVID quanto os óbitos foram a maioria por critério laboratorial, 80,8% dos casos e 78,1% dos óbitos. Também trabalhamos, como eu já havia dito no começo da minha apresentação, com surto de síndrome gripal, que pode incorporar tanto a COVID-19, vírus influenza ou outros vírus respiratórios. Aqui eu trouxe mais para ilustrar os surtos de síndrome gripal correspondente à COVID-19 e os equipamentos de saúde, onde registraram a maioria desses surtos, foi nas instituições de longa permanência para idosos e em escolas.
Também trabalhamos com a síndrome inflamatória multissistêmica pediátrica, no quesito, que significa dizer que é uma manifestação tardia da COVID-19 em crianças e adolescentes, ou mais precisamente nos menores de 20 anos. No Brasil já são mais de 1.300 casos e 82 óbitos, é a maior concentração na região sudeste. E no estado de São Paulo são 310 casos e 23 óbitos, e a maior incidência na população com idade entre 0 a 4 anos, e a maior letalidade na população de 15 a 19 anos. Trabalhamos também com os casos de reinfecção, como já havia falado para os senhores, compreende uma diretriz nacional, que são os casos que ocorrem no intervalo de maior ou igual a 90 dias, com identificação de linhagem diferente entre os dois episódios. Oficialmente, nós temos 3 casos confirmados laboratorialmente no nosso estado e 4 casos prováveis de reinfecções identificadas no segundo episódio. As variantes de SARS-CoV no mundo, nos últimos 30 dias, correspondem a grande maioria à variante Delta, aqui representada em vermelho, e suas sublinhagens. Em relação ao Brasil, ele está na 14ª posição de registro de genoma de SARS-CoV-2 depositado no GSEID. Até o momento já foram mais de 5 milhões de registros no próprio GSEID. Em relação às variantes no Brasil, a maior concentração aqui representada em vermelho nessa árvore filogenética pela variante Gama, seguida pela variante Delta, aqui em verde. Vocês veem que a maior concentração dessa filodinâmica do coronavírus, da pandemia no Brasil, é na região sudeste. Em relação a São Paulo, a maior concentração da variante aqui em vermelho gama, seguida em amarelo pela variante delta. Em relação ao processo de vacinação no Brasil, são 74,57% da população imunizada com a primeira dose, 60,94% duas doses de dose única e 6,6% da dose de reforço. No estado de São Paulo, 73,74% do estado de São Paulo, a população com esquema completo. Concluindo, de acordo com os indicadores epidemiológicos, nós podemos dizer que estamos com estabilidade de casos, declínio das internações de SARS-CoV-2 e tendência de variação negativa do número de óbitos. Taxa de ocupação de leitos também diminuíra, assim como o RE efetivo, que eu já falei para os senhores, que está na ordem de 0,7 a 0,9, com tendência de decréscimo. Chama atenção para as chamadas síndrome pós-Covid ou Covid tardia, que é muito importante nesse momento. Toda a parte relacionada à atenção primária, atenção especializada, está voltada para essas manifestações. Há necessidade de monitorar, avaliar e tratar os domínios desses distúrbios, sejam eles cardiorrespiratórios, motores e cognitivos. Aí eu faço o contraponto da Covid-19 com as doenças crônicas não transmissíveis. Haja vista que durante a pandemia nós tivemos mudança no estilo de vida durante a fase pandêmica. E sabemos que houve inatividade física, abuso em relação ao uso de álcool, tabagismo, e também muitas consultas deixaram de ser realizadas, muitas cirurgias eletivas deixaram de ser realizadas. E isso chama bastante atenção no nosso meio. Chama atenção da testagem, desse plano importante de monitoramento de casos, ainda importante no nosso meio, uma vigilância genômica fortalecida, a comunicação de risco social, tanto em relação às campanhas de vacinação quanto às medidas sanitárias, ainda importante no nosso meio. No caso das campanhas em relação à segunda dose, que ainda temos uma parcela da nossa população que ainda não tem o esquema completo. Atenção primária especializada, aprimorar essa resposta integrada nesse conjunto das síndromes pós-Covid versus doenças crônicas não transmissíveis. Fortalecer a vigilância humana, animal e do meio ambiente, conforme preconiza a Organização Mundial de Saúde, em direção da saúde única. Novas gerações de vacinas advirão e é importante a gente estar atento para isso. Novo arsenal terapêutico é importante, os novos antivirais também são esperados nos próximos meses, assim como maior acurácia dos métodos diagnósticos. E para finalizar, eu gostaria de chamar a atenção para a agenda
que a maioria dos senhores já conhece, do Grupo Técnico Interamericano sobre Doenças Crônicas Não Transmissíveis, baseada na emissão de um alerta em outubro de 2020 sobre as doenças crônicas não transmissíveis durante a pandemia de Covid. Significa dizer, fortalecer a atenção primária especializada de forma integralizada, bem como criar programas mais efetivos de organização de serviços de saúde, equânimes e acessíveis, e também do autocuidado, com a inovação na gestão. No entanto, nós reconhecemos que a governança desses processos constitui um desafio global em saúde pública. Por fim, eu gostaria de terminar a nossa apresentação. As informações adicionais encontram-se no nosso site. Nós temos boletim da SIMP, tem o nosso e-mail e nosso telefone. Queria fazer um agradecimento todo especial aos profissionais de saúde que, de certa forma, direto ou indiretamente, contribuíram até o momento para no processo de pandemia no nosso estado. E, por fim, nosso agradecimento especial. Obrigada pela atenção. O terceiro tema a ser apresentado é os aspectos gerais sobre a vacinação da Covid-19 no mundo, que terá como palestrante a professora doutora Ethel Leonor Maciel. A doutora Ethel, ela é enfermeira, pós-doutorada em epidemiologia pela Universidade de Johns Hopkins e tem doutorado em saúde coletiva. Ela também é professora titular da Universidade Federal do Espírito Santo, bem como membro assessor da OMS. Seja muito bem-vinda, doutora Ethel. Gente, enquanto ela está localizando a apresentação da doutora Ethel, uma grande epidemiologista que aceitou o nosso convite para essa apresentação sobre a questão de como está a vacinação no mundo, eu gostaria de fazer um pedido a vocês. No chat que está à disposição aí de vocês, existe um link com a lista de presença. Várias pessoas estão perguntando se vai ter certificado. Basta assinar essa lista de presença. Nessa lista de presença vai ter o nome completo de vocês, o local que vocês trabalham e o e-mail. O essencial é que tenha o nome correto de vocês e o e-mail para que a gente envie, então, esse certificado por e-mail posteriormente. Então, voltamos agora para a apresentação da doutora Ethel, a quem a gente muito agradece, porque está vivenciando muito essa questão do controle da Covid via vacinação. E ela tem aí o histórico de como está essa situação em todo mundo. Com a palavra, então, a doutora Ethel. Bem, eu queria agradecer o convite, em especial ao Marcos, para estar aqui nesse evento falando um pouquinho com vocês sobre a vacinação no mundo, fazendo também uma ligação com o nosso contexto aqui, não é? Meu nome, como já foi apresentado, eu sou Ethel Maciel, sou professora titular aqui da Universidade Federal do Espírito Santo e presidente da Rede Brasileira de Pesquisa em Tuberculose. Vou falar um pouquinho sobre esse contexto da vacinação no mundo,
efetividade das vacinas, a chegada das variantes que mudaram bastante esse contexto da vacinação e as prioridades da vacinação. Bem, para a gente começar e dar esse panorama geral, né, entendendo que a pandemia da Covid-19, ela atingiu os países de forma diferenciada, né, alguns países tiveram impactos maiores e outros menores, de forma muito dependente de como estabeleceram as medidas de controle para a pandemia. Então, aqueles que tiveram menos medidas restritivas, menos medidas de controle, como, por exemplo, restrição de atividades, utilização de máscara, foram países que tiveram um impacto maior no número de casos que outros. Infelizmente, no início da pandemia, né, não tínhamos vacina, as vacinas rapidamente foram desenvolvidas. Nunca antes na história de uma pandemia, se a gente olhar todas as pandemias, né, do passado, nós tivemos uma resposta da ciência de forma tão robusta, tão rápida, e que a gente pudesse, no decorrer da pandemia, estarmos iniciando uma grande campanha de vacinação, como fizemos agora. Da mesma forma como os casos, a gente tem os óbitos. Os óbitos impactaram de forma diferente os países, e aí, além da diferença, né, de medidas de controle, de medidas de restrição, nós também temos o efeito dos sistemas de saúde, né? Sistemas de saúde mais robustos, sistemas de saúde universais, onde as pessoas não precisam se preocupar, né, em precisar pagar por aquele atendimento e que tem uma qualidade da assistência, principalmente hospitalar, melhor, tiveram desfechos melhores, né? Então, de forma geral, né, o mundo caminhou, se a gente pegar, né, casos e óbitos, de forma diferenciada, dependendo de medidas de restrição e de sistemas de saúde. E aí, nós chegamos na vacinação. Como também não poderia ser diferente, a implantação dos planos de vacinação, eles foram diferentes em cada país, em cada região, dependendo da capacidade de negociação, de compra dessas vacinas e da capacidade de rápida distribuição dessas doses. Então, países que tinham sistemas que possibilitaram a vacinação de forma capilarizada conseguiram ter uma resposta melhor. Outros que não tinham sistemas, programas, né, de vacinação diferenciada, que não tinham um programa de vacinação estabelecido, porque muitos países, principalmente os mais ricos, é importante a gente dizer isso, né? Tem a maior parte das doenças infecciosas preveníveis por vacina já controladas ou em fase de eliminação ou de pré-eliminação. Então, isso não é um problema e o país, em geral, não utiliza vacina para controlar, né, a doença que está em nível de eliminação ou pré-eliminação. Então, quando nós olhamos o início da campanha de vacinação no mundo e a sua operacionalização, né, o seu desenvolvimento, ele não foi semelhante nos países. Nós temos hoje os dados aqui, são de 15 de novembro, né, para dar aí um tempo para vocês compreenderem. Então, nós temos em torno de mais de 50% da população mundial totalmente vacinada e temos aí, na verdade, 41% totalmente vacinada, né, e em torno aí de 52% que receberam pelo menos uma dose. Então, esse é o panorama da vacinação no mundo, mas, infelizmente, nós temos diferenças entre os países, né, e entre as regiões. Não somos semelhantes nem nos casos, nem no óbito e nem na vacinação, pelos motivos que eu já falei, são motivos diferentes. No caso da vacinação,
a gente precisa pontuar a dificuldade, né, dos países africanos de estabelecerem uma vacinação mais robusta, infelizmente, por um número de doses muito pequeno. Nós tivemos aí um acordo que foi estabelecido pela Organização Mundial de Saúde, pelos países membros, os países ricos do G7, que doassem, né, as doses excedentes, que compraram também muito além da sua população, para aqueles países que não podiam comprar. Então, isso é uma necessidade, uma cobrança, né, internacional, para que esses países possam, então, doar e para que a gente possa ter uma distribuição mais igualitária. Nesse momento, a distribuição não é igualitária. Ela é muito diferenciada, com os países ricos tendo mais vacinas disponíveis. Então, esse é o quadro que temos, né? Quando a gente vai olhar a vacina, né, dose de vacina por população, população que recebeu pelo menos uma dose, população totalmente vacinada, e agora, né, que nós falamos em dose de reforço, no booster de vacinas, a gente tem aí uma diferenciação, né, mas no mundo, de forma geral, se a gente considerar 100 pessoas, a cada 100 pessoas, né, nós temos aí que, levando em consideração aquilo que eu já falei, né, há diferenças entre os países. Mas quando a gente pega o mundo, claro, os países ricos acabam puxando, né, esses números para cima. Então, em cada 100 pessoas, 80 já receberam a vacina no mundo, né? Mas temos essas diferenças que eu já falei, principalmente no continente africano. Se a gente mais, né, de 50% das pessoas já receberam pelo menos uma dose, 40% totalmente vacinado, aqueles números que eu já falei, e agora a gente tem o booster, a dose de reforço. Eu vou falar um pouquinho lá no final. Os países definiram de forma diferente, mas em geral tem as populações prioritárias para essas doses de reforço, né? Bem, a gente pensava no início que as vacinas que foram desenvolvidas também impediriam a transmissão da doença e rapidamente a gente conseguiria controlar, porque com a diminuição da transmissão, a gente teria então diminuição de infecção, adoecimento e óbito. E nós fomos vendo que, no princípio, né, os primeiros dados que foram publicados em relação à eficácia ou efetividade da vacinação, eles de fato eram bastante altos para impedir a transmissão da doença. Então, impedir a transmissão é muito importante para a gente conseguir aquilo que a gente chama de imunidade coletiva, né? Que a gente consiga diminuir o vírus circulando numa comunidade, numa população, numa cidade, num estado, num país, e com isso, então, diminuir significativamente o número de casos e controlar a doença. Então, esse era o panorama geral que nós tínhamos. Primeiro ponto de discussão que eu queria colocar é que, a partir, né, dos dados de efetividade do passado em assintomáticos, a gente pensava que seria possível ter o controle da pandemia através da vacinação, controlando a transmissão e tendo, então, a imunidade coletiva. E aí veio a grande surpresa, né, a chegada das variantes de preocupação, que impactaram significativamente a efetividade das vacinas no mundo real, né? E aí os estudos começaram. Esse também é um gráfico que, infelizmente, nem todos, a gente não tem, né, dados de todos os países dizendo da transmissão, né, do sequenciamento genômico da variante Delta, mas infelizmente a gente não tem dados, né, aqui mesmo no Brasil. A gente já tem variante Delta e não está aqui, mas só trouxe para ilustrar, né, que também a variante Delta, que é a variante de preocupação de maior transmissibilidade, ela
se espalhou em praticamente todo o mundo agora, e ainda que a gente não tenha dados, né, nosso país, por exemplo, faz muito pouco vigilância genômica, outros países fazem muito mais percentualmente, né, cada amostra de paciente testada, de pessoa testada, quanto o percentual que vai de, entre 5 a 10% para vigilância genômica, a gente não chega no Brasil nem a 1%. Então, nossos dados são muito ruins para isso. Mas a gente teve aqui, né, no, já entre setembro, outubro, né, um anúncio das doses de reforço que nos trouxeram algumas, principalmente as fabricantes, trouxeram várias informações que possibilitaram com que os governos de diversos países tomassem a decisão pela dose de reforço, principalmente pensando nessas variantes mais transmissíveis, e a gente acabou ficando mais longe daquela ideia de possibilidade de apenas com a vacina ter a imunidade coletiva. Então, isso aconteceu também aqui no Brasil. Os dados começaram a mostrar, então, a partir do momento que os estudos foram sendo publicados, a gente começou a observar que a variante Delta tinha um impacto na efetividade das vacinas, diminuindo muito a proteção contra infecções leves. Então, aquela ideia da imunidade coletiva foi ficando um pouco mais longe. A gente começou a ter um impacto grande na possibilidade das vacinas sozinhas controlarem a pandemia. E isso a gente começou a observar, inclusive, países que tinham abolido o uso de máscara, porque estavam ali com a vacinação acima de 50%, com pessoas com duas doses, que já tinham retirado a utilização de máscaras, tanto em local aberto quanto em local fechado, encontros, shows, né, estádios de futebol, então eventos com muitas pessoas, já apresentando o comprovante vacinal, você poderia entrar nesses locais e não precisaria usar máscara. E a gente começou a observar um adoecimento também nas pessoas vacinadas. Obviamente, né, a gente precisa sempre compreender que o agravamento e o óbito continuou muito maior nas pessoas não vacinadas, né? Aqui, o estudo feito pelos colegas aqui do Brasil é mostrando a efetividade da Coronavac, né? Então, a gente começou a ver que a efetividade em maiores de 70 anos tiveram um impacto muito grande já na presença aqui da variante Gama, a variante aquela que surgiu aqui no Brasil, né? Demonstrando, então, a necessidade de uma dose de reforço nesse grupo, principalmente dos idosos. Então, os dados começaram a chegar e a gente foi começando a aprender como remodelar, né, as campanhas de vacinação em torno, em vários locais do mundo, né? E nós começamos a ver o impacto dessas variantes mais transmissíveis, principalmente Gama e Delta, na infecção, né, na transmissão, ainda que haja uma diminuição de transmissão, diminuição de infecção, ela ainda acontece. Então, dificultando e elevando aquele percentual da imunidade coletiva, que no início a gente calculava ali em 70%, e agora com essas variantes mais transmissíveis, a gente já acredita que precisa de atingir uma cobertura vacinal muito maior, né, acima de 90%, para que a gente tenha aí um controle dessa pandemia. Mas a gente começou, então, a observar nos estudos de efetividade que havia, então, uma diminuição de efetividade para infecção assintomática ou leve, né, que aí caiu para 50%, quanto antes dessas variantes era acima de 80%. Então, teve uma diminuição. E com isso, essas pessoas continuam, a gente continua mantendo o vírus circulando. E isso é muito importante para a gente compreender a dificuldade, né, de diminuir e controlar, né, a circulação do vírus. E começamos também a esbarrar, né, a ter a barreira importante de
pessoas em países onde havia vacina que não queriam se vacinar. É o que a gente está presenciando agora em vários locais do mundo. Então, o segundo ponto de discussão aqui que eu queria trazer para vocês é: com essa possível redução de efetividade, principalmente para as formas assintomáticas e leves, e uma necessidade de um esquema vacinal completo, então a gente precisa de duas doses para manutenção dessa efetividade da vacina para proteção contra doenças graves, a gente ainda pode falar em imunidade coletiva, né? A gente consegue ainda pensar nisso? Então, essa é a pergunta, né, que está no ar. A gente tem visto aí cada vez que artigos são publicados e que a gente vai observando as evidências, né, a gente vai avaliando o impacto, principalmente dessas variantes mais transmissíveis, na efetividade dessas infecções leves das vacinas que nós temos. Pensando que as vacinas que nós temos, elas foram feitas com vírus original, né? Aquele que foi identificado, né, na China, em Wuhan. Então, é esse vírus original que as vacinas foram fabricadas. A gente ainda não sabe o que vai acontecer com essa manutenção de transmissão, se novas variantes de preocupação poderão surgir, que poderão impactar, inclusive, essas vacinas, né, com uma diminuição de efetividade, tendo aí algum escape vacinal, e que a gente precise remodelar essas vacinas. Isso também precisa estar no nosso horizonte para que a gente possa rapidamente, né, ter um planejamento para remodelar as vacinas. Então, o terceiro ponto de discussão é a possível redução de efetividade, né, de anticorpos neutralizantes ao longo do tempo. Nós ainda não sabemos, alguns dados de evidência mostram aí que em torno de 6 meses isso pode acontecer, né? E a queda da proteção, né? E variação importante entre diferentes vacinas. A gente viu que na Coronavac diminui bastante, principalmente em idosos. A AstraZeneca tem uma redução, a Pfizer tem uma redução, mas as reduções não são semelhantes. Então, isso é importante a gente pensar, porque em vários locais do mundo, inclusive aqui, a gente fez uma composição de vacinas com aquelas que estavam disponíveis, e aí isso pode ter um impacto também no futuro. É importante dizer que a gente precisa continuar monitorando, continuar fazendo pesquisas para gerar evidências, para que essas evidências possam, se necessário, remodelar, né, as nossas campanhas. E aqui, a população elegível, vou finalizar dizendo isso, né, da terceira dose da vacina, ou dose de reforço, né? O mundo começou a se organizar para poder pensar em dose de reforço. Os países não foram semelhantes nas suas estratégias. Então, a gente tem países que estão adotando 6 meses após a segunda dose, a gente tem países que estão adotando 12 semanas após a segunda dose, 4 a 8 semanas. Então, a gente veio, cada país foi criando a sua estratégia baseado um pouco nas vacinas que utilizaram, no tempo, nos grupos que iniciaram primeiro. Então, tudo isso teve um impacto para que os países pudessem implementar, né, as suas políticas. Então, a gente viu aí, alguns ainda estão pensando, alguns colocaram em setembro, mas agora em outubro que estão falando e estão remodelando, alguns não começaram ainda. Então, a gente tem essa composição enorme, pensando na dose de reforço, mas que agora a gente já sabe que para grupo de idosos, grupos que têm doenças imunossupressoras, é fundamental. E também os profissionais de saúde, porque estão ali num ambiente de muito risco de infecção, e são profissionais que, quanto mais a gente diminuir, mesmo infecções leves ou assintomáticas, é importante, é fundamental, né, porque é a força de trabalho que vai garantir que o sistema de saúde continue funcionando e minimize óbitos, né, e agravamento e óbito de doença. Então, a gente precisa proteger, né, esses profissionais que estão ali na linha de frente. Alguns países também ampliaram esse conceito de profissionais de linha de frente, não apenas
menos profissionais de saúde. Então, o que a gente tem pensado e discutido muito, né? Pensando em prioridades. Alguns países têm doses que não precisam fazer escolhas, mas isso não é a realidade da maior parte dos países. Então, a prioridade número um seria vacinar com a primeira dose. Então, os países precisam avançar a primeira dose. Inclusive, aqui no Brasil, que a gente tem gente que é elegível para receber a primeira dose e ainda não recebeu. Lembrando que em todos os países, em todos os locais, a força de trabalho que faz a vacinação, que vacina, ela é a mesma. Então, é importante a gente colocar prioridade para saber aonde vai estar o esforço vacinal, onde a equipe vai colocar o seu esforço. Vacinar a primeira dose agora exige um esforço maior, porque é necessário uma busca ativa. Porque quem queria se vacinar, quem sabia que precisava se vacinar, já foi. Porque não há mais falta de doses de vacina, como havia lá no início. Então, o esforço da equipe, ela é maior agora para fazer a primeira dose. Mas a gente precisa buscar pessoas que não fizeram a primeira dose. Depois a gente precisa buscar os faltosos. Esse número tem variado de 7 a 8 milhões, né? Alguns estados fizeram grandes campanhas para tentar resgatar esses faltosos, mas é um número expressivo, é muita gente, a gente precisa ir atrás desse grupo. Garantir boa cobertura de esquema vacinal completo numa faixa etária aí que tem sido desafiadora. É interessante quando a gente olha o percentual de vacinação, os idosos, a gente, muito possivelmente pelo histórico de terem visto essas doenças infecciosas, por terem convivido com muitas vacinações, muitas campanhas de vacinação, a gente precisou convencer menos. Tem um grupo que não viveu isso muito, que a gente precisa convencer mais. Esse grupo, então, de 30 a 59 anos, a gente precisa de um esforço para garantir um esquema completo, tá certo? E aí, também, né, os países fizeram intervalos diferenciados. Ainda tem uma confusão aí, mas, em geral, é isso que está acontecendo. A revacinação de idosos, imunossuprimidos, profissionais de saúde, 6, 5, alguns estados, 4 meses, então, da segunda dose, nós precisamos desse esforço, nessa ordem de prioridade, né? E a vacinação de adolescentes, e agora já incluindo também no nosso planejamento a vacinação de crianças, que é muito importante. E como nós estamos assim, cada dia tem uma novidade, né? Nós acabamos de saber hoje que o Ministério da Saúde vai fazer, aqui no Brasil, vai fazer a dose de reforço para todos acima de 18 anos. Então, a gente precisa dizer que o Ministério da Saúde e todos os programas de vacinação estadual e os municipais têm um trabalho grande para garantir isso, primeira dose, esquema completo, dose de reforço, vacinação de adolescentes e depois vacinação de crianças, para depois pensar em dose de reforço para todo mundo. É importante a gente estabelecer uma prioridade, porque são as mesmas pessoas. E se você amplia o esforço, você não tem equipes que consigam fazer tudo isso de forma que precisa ser feito, né? De forma a ter qualidade. Então, com isso, eu queria agradecer, dizer que temos aí muitos desafios pela frente. Nós temos campanhas diferenciadas, vacinas diferentes, com eficácias, efetividades diferentes, em países diferentes. Então, é necessário que a gente continue a pesquisa e que a gente possa aí dar as respostas necessárias pela ciência que nós precisamos para implementar as políticas públicas. E a vigilância em saúde, ela é fundamental para que a gente possa fazer isso. Não só aqui no Brasil, né, mas em todas as partes do mundo. Obrigada.
O quarto tema será apresentado pela professora doutora Regiane Cardoso de Paula e será a campanha de vacinação da Covid-19 no estado de São Paulo. A doutora Regiane é biomédica, doutora em ciências aplicadas à saúde, epidemiologista pela Universidade Johns Hopkins e atualmente é coordenadora de controle de doenças na Secretaria de Estado da Saúde, bem como coordenadora do Programa Estadual de Imunização. Doutora Regiane, seja muito bem-vinda. Gostaria mais uma vez de agradecer sempre pela parceria e aprendizado com a senhora. Muito obrigada. Plano Estadual de Imunização de São Paulo, estado que mais vacina no Brasil. A criação do Plano Estadual de Imunização, o PEI, contra a Covid-19, ele começa o seu planejamento 6 meses de trabalho antes do início da campanha. Então, todo o planejamento estratégico das ações, tudo aquilo que a gente precisava e sabia que seria necessário para que a gente tivesse um plano exitoso, iniciasse, então, a vacinação, nós já estávamos 6 meses antes trabalhando com isso. Então, trabalhamos no planejamento, fizemos uma campanha de comunicação e articulação com o município. Uma das grandes coisas que também foram realizadas é a logística. Lembrando que a rede de frios e a distribuição dos insumos eram importantíssimos. Então, o Estado de São Paulo olhou para os seus 645 municípios através dos grupos de vigilância epidemiológica e dessa forma nós fizemos vistorias, nós fizemos visitas, tanto de manutenção para os grupos de vigilância epidemiológica, para a sua cadeia de rede de frio, como também de reparação. Então, antes da campanha iniciar, nós tínhamos toda a logística pronta e sabíamos como seria a distribuição, contando inclusive com outras secretarias, como a Secretaria de Segurança Pública, que faz até a data de hoje o acompanhamento do transporte dessa logística e dessa distribuição. Então, cada caminhão que sai do centro de distribuição e logística, ele é acompanhado também pela Polícia Militar do Estado de São Paulo. Uma das preocupações que nós tínhamos enquanto Plano Estadual de Imunização contra a Covid-19 era a questão dos insumos, principalmente de seringas e agulhas. Então, durante o mês já de dezembro, nós fizemos 21 pregões para que a gente pudesse ter um quantitativo de seringas e agulhas suficiente para que a gente pudesse iniciar essa campanha. E dessa mesma maneira, olhando para os sistemas de informação que nós tínhamos, nós achamos importantíssimo desenhar um novo projeto, um novo plano, um novo sistema de informação. E para isso a gente criou o Vacivida. O Vacivida ele foi criado a muitas mãos, através da experiência que nós tínhamos já de outras epidemias, daquilo que o Ministério tinha e que até o momento não nos entregava sobre como fazer o registro e o acompanhamento de cada pessoa vacinada. Então, junto com a Prodesp, a gente desenvolveu um sistema de informação que é o Vacivida. O Vacivida nos permite hoje saber o CPF, o nome, o endereço, o telefone de cada pessoa que foi vacinada. Nós conseguimos acompanhar cada evento adverso pós-vacinal, caso isso venha a acontecer. E também a gente desenvolveu, porque nós sabíamos que seria importantíssimo, junto à plataforma Vacivida e à Prodesp, um sistema de SMS, um sistema que alerta a pessoa quando ela tem que voltar para a sua segunda dose da vacina. Seja a vacina da Coronavac, a vacina do Butantan, ou da AstraZeneca, que naquele momento, no dia 17 de janeiro, quando o estado de São Paulo foi o primeiro estado a vacinar no Brasil, nós tivéssemos então esse dado em tempo real. E com isso o nosso vacinômetro, que até hoje ele acompanha a cada 10 minutos no estado de São Paulo, tudo o que acontece nos 645 municípios. Então, nós tivemos toda uma estrutura de logística, de distribuição, de pensar em sistemas de informação que nos dariam respostas 6 meses antes. Isso foi feito porque a Secretaria de Estado de Saúde, a Coordenadoria de Controle de Doença, o Centro de Vigilância Epidemiológica e, principalmente, o Governo do Estado de São Paulo, o governador João Dória, estava do nosso lado. Nós iniciamos as reuniões do Plano Estadual de Imunização muito antes. Então, nós tivemos tempo de maturar cada uma dessas nossas ideias de como seria, então, vacinar no dia 17 de janeiro de 2021, logo após a autorização emergencial da vacina da Coronavac e da vacina da AstraZeneca, mas vacinando com a Coronavac, a vacina do Butantan, a enfermeira Mônica Calazans, conforme vocês podem ver nessa foto.
São Paulo, o estado que mais vacina e um dos que mais vacina em todo o mundo. Então, os dados atualizados do dia 24/11 mostram aqui que São Paulo, da população adulta, já vacinou 93,1% da sua população e 74,8% da população em geral. E aqui vale a pena só a gente fazer um adendo e lembrando que nesse momento a gente só vacina até os adolescentes de 12 anos. Há já na Anvisa uma solicitação da Pfizer para que a gente possa fazer uma vacinação de crianças de 5 a 11 anos, mas por isso que há uma diferença entre a população em geral e da população adulta. Então, se a gente for elencar os 35 milhões hoje de pessoas com mais de 18 anos que podem ser vacinados, em torno de 3,2 milhões de adolescentes, o estado de São Paulo tem 93,1% da população vacinada. E quando a gente olha para a cobertura vacinal de outros países, se nós fôssemos um país, nós estaríamos em quinto lugar. Então, hoje, o estado de São Paulo, comparando a países com o mesmo porte demográfico, com o mesmo porte populacional, em primeiro lugar a gente tem a Espanha, com uma cobertura vacinal de 80,3%, em segundo lugar a Coreia do Sul, com 79,2%, Japão, 76,7%, a Malásia com 76,2% e São Paulo com 74,5%. A China 74,5% também, a Itália 72,6%, França 69,1%, Reino Unido 67,7% e Alemanha 67,5%. Portanto, somos sem dúvida nenhuma, no Brasil, em números absolutos e percentuais, o estado que mais vacina. Doses aplicadas até o dia 18/11 às 13 horas pela plataforma Vacivida. Doses aplicadas 76.867.560 doses aplicadas, sendo que de primeira dose 37.947.392 pessoas receberam a sua primeira dose e a segunda dose foi aplicada em 33.466.608 pessoas. Lembrando que nós temos também a dose única, a dose da Janssen, que nós aplicamos até esse presente momento, 18/11, 1.173.553 pessoas. E ao longo dessa campanha, em um determinado momento, o estado de São Paulo também olhou para a importância de fazer a sua dose adicional. Então, até o momento 18/11, nós já aplicamos para quem? Para quem tem 5 meses, que já tomou a segunda dose, que já completou o seu esquema vacinal e tem 18 anos ou mais, a vacina adicional, a dose de reforço. 4.280.007 pessoas já receberam essa dose adicional. Quando a gente fala sobre cobertura vacinal, lembrando que a meta do Ministério da Saúde é uma meta de 90% de cobertura vacinal, nós temos como cobertura vacinal de esquema completo da população de 40 anos ou mais de 90%. Quando a gente olha os números, a gente vê números realmente extremamente robustos e compatíveis com aquilo que nós imaginamos na campanha de vacinação. Todos esses dados estão registrados, nós temos os registros desses pacientes, se necessário, farmacovigilância. Então, tudo isso demonstra o quanto o estado de São Paulo se preparou para, inclusive, mostrar esses indicadores. E hoje nós precisamos que a população de 39 anos a 12 anos, ou seja, uma população jovem, de adultos jovens e de adolescentes, retornem para fazer a sua segunda dose. Então, esse é um momento muito importante em que nós estamos trabalhando muito na campanha para que as pessoas retornem, completem seu esquema vacinal e só assim elas estarão, de fato, protegidas contra o Covid-19. A cobertura vacinal. Quando a gente olha para a cobertura vacinal de primeira dose ou de dose única por município na população com 18 anos ou mais, esses são os dados que a gente tem. Algumas regiões a gente ainda vê uma cobertura em torno de 70% a 90%, mas a gente vê que o estado de São Paulo como um todo, ele tem aqui uma uniformidade, ela tem uma boa cobertura quando eu olho para esse dado de dose 1 mais dose única na população acima de 18 anos. Quando eu olho para a cobertura de esquema completo, dose 2 mais a dose única por município de pessoas com 18 anos ou mais, a gente vai olhando de setembro, novembro, quanto isso evoluiu. E por que isso aconteceu? Porque a gente também tem coberturas vacinais
que a gente tem uma diferença de esquema. Então, quando eu falo da vacina do Butantan, a primeira dose eu aplico e a segunda dose eu completo o esquema com 28 dias. A AstraZeneca antes era um outro dado, então a gente passou a fazer de 12 semanas para 8 semanas. A dose única da Janssen é a vacina que você aplica e você já considera como esquema vacinal completo. E também a Pfizer, que entrou em outro momento, um momento mais tardio da nossa campanha. A gente começou a nossa campanha majoritariamente com a vacina do Butantan, depois a AstraZeneca, e aí depois nós recebemos a vacina da Pfizer. A vacina da Pfizer também era antes 12 semanas, depois passou para 8 semanas e no atual momento é de 21 dias. Então, a gente vai percebendo o quanto a gente vai mudando essas datas, o quanto as pessoas vão buscando a sua vacina com essa linha do tempo nesse mapa. Então, dá para ver perfeitamente que do dia 4 de outubro, o quanto a cobertura vacinal em 24 de novembro, ela é muito diferente, muito mais robusta. E é isso que nos dá certeza do que nós estamos fazendo em termos de vacinação contra a Covid-19 no estado de São Paulo. Quando a gente fala de cobertura vacinal por faixa etária, a gente também vai olhar principalmente a população de 12 a 17 anos, lembrando que a população de 17 anos, ela entrou no dia 19 de agosto, nós encerramos no dia 16 de agosto a vacinação, que foi o Dia da Esperança, de toda a população com 18 anos ou mais, continuamos vacinando, a vacinação não para, porque a vacinação é uma coisa dinâmica. Se no dia 16 eu não pude receber a minha dose, eu estava com uma dor, eu estava com algum problema, seja ele qual for, eu posso receber a qualquer momento. A gente não encerrou no sentido de estancar, pelo contrário, continuamos vacinando, continuamos fazendo esse trabalho de cobertura vacinal para toda a população. Mas sempre a primeira dose, ela tem um marco, ela é muito importante. Então, nós percebemos que pais, mães, avós, tios responsáveis estavam muito ansiosos também pela vacinação desse público de adolescentes de 17 a 12 anos. Então a gente começa aqui lá em agosto e a gente vai mostrando para vocês também essa linha do tempo e como essa cobertura vacinal da primeira dose agora em 25 de novembro, o quanto ela está bem mais homogênea em toda a população do estado de São Paulo. Quando a gente fala da cobertura vacinal da segunda dose das pessoas de 12 a 17 anos, aí sim a gente tem que lembrar que ela ainda não é o ideal. Aí a gente tem em torno de 55 a 60% de pessoas, de adolescentes, que não retornaram ainda para tomar a segunda dose. Isso tem sido algo que a gente tem falado bastante, tanto nas coletivas de imprensa como em toda a mídia. Por quê? Porque a gente teve essa mudança principalmente da vacina da Pfizer. A gente tem que lembrar que esses adolescentes de 12 a 17 anos só podem tomar a vacina da Pfizer. A vacina da Pfizer, quando nós iniciamos esse processo, ela estava em 12 semanas, passamos depois para 8 semanas e agora 21 dias. Então, como a carteira vacinal desse adolescente de dose única, ela está naquela carteira que é o de papel, uma data, muitas vezes esses adolescentes e seus responsáveis não se atentaram para o fato de que elas já estão aptos, todos estão aptos, nesse momento, a voltarem e a tomar a sua segunda dose. Então, eu vou aproveitar esse momento para fazer um chamado para todos que estão nos assistindo, porque isso vai repercutir de forma nacional, né? Para que voltem, olhem a sua carteira vacinal, a sua carteira do Vacivida e vejam, porque vocês, adolescentes, pais, mães responsáveis, já têm seu adolescente ali apto para voltar e tomar a sua segunda dose. Então, a gente sempre fala que a proteção só ocorre 14 dias após a segunda dose. Então procure a unidade, leve seus filhos, falem com seus tios, conversem entre vocês e voltem para tomar a segunda dose. A gente precisa melhorar ainda e muito rapidamente essa cobertura vacinal da segunda dose e completar o esquema de 12 a 17 anos. Quando a gente fala da cobertura vacinal das pessoas de 12 a 59 anos, a gente tem aqui também um cenário em que a gente tem, como eu mostrei, a cobertura vacinal de 40 anos ou mais é um cenário bem mais propício do que o cenário de público jovem, né? Então, tanto para D1 como para D2, a gente também tem esse cenário de um público que a gente ainda precisa vacinar, principalmente os que estão 39, 35, 30, 29, 25, até chegar na faixa dos adolescentes de 17 anos. Então, há ainda um incremento importante. No estado de São Paulo hoje, cerca de 4 milhões e meio de pessoas não voltaram, não retornaram para tomar sua segunda dose. E é muito importante
que os 645 municípios que têm trabalhado de forma árdua junto ao Plano Estadual de Imunização façam a busca ativa, busquem através do telefonema, através do casa a casa, essas pessoas que não retornaram e que não tomaram a segunda dose da vacina para poder completar o seu esquema vacinal. Aqui, a cobertura vacinal de D1 para as pessoas com 60 anos ou mais. Lá no início da campanha, a gente começou com as pessoas mais idosas e os profissionais, os trabalhadores da saúde, porque era o público que mais se acometia da Covid, que estava sob risco, né? Principalmente nós, trabalhadores da saúde, também tínhamos um risco muito alto. Então, a campanha começou realmente com a população mais idosa e os trabalhadores de saúde. Por isso que a gente tem uma cobertura de D1 com as pessoas com mais de 60 anos, com essa estratificação que demonstra realmente a uniformidade de todo o trabalho do Plano Estadual de Imunização e, sem dúvida nenhuma, e aqui eu quero uma vez mais ressaltar, de todos os trabalhadores de saúde, dos 645 municípios, de cada unidade, cada um de vocês faz a diferença para a vida de milhões de pessoas e aí é o momento em que a gente demonstra o quanto isso é uma realidade. Sem vocês, na ponta, vacinando, nós não teríamos esses dados de cobertura vacinal que nós temos no estado de São Paulo. Portanto, o meu muito obrigada. Aqui só para a gente colocar a cobertura vacinal de segunda dose das pessoas com 60 anos ou mais, uma cobertura também bastante homogênea, dada do dia 24/11. E quando a gente fala, como é que a gente trabalha, né? Como é que a gente faz esse trabalho? Então hoje a gente faz um remanejamento de doses, distribuição das vacinas. Isso aconteceu mediante autorização do próprio Centro de Vigilância Epidemiológica, num acordo com o Conselho Secretários Municipais, através de uma nota informativa, que é a nota informativa número 12/2021, através do CVS, CD e SES, e há um remanejamento de doses que foi necessário para que a gente pudesse trabalhar com aqueles municípios, municípios menores, municípios maiores. Então, isso foi feito e a média de tempo de autorização e a média dessa mudança foi muito ágil, porque a gente tem realmente um sistema de logística que nos permite fazer esse remanejamento. Esse remanejamento foi feito através de solicitações dos municípios, as distribuições das doses a partir do planejamento estadual. Foi feita uma deliberação, como eu falei, uma deliberação CIB, que fez com que isso pudesse acontecer. E essa fase de transição, ela tem uma nova metodologia que ela se iniciou no dia 19/11. Essa deliberação CIB, ela demonstra que os números e percentuais de municípios que solicitaram doses na primeira semana, na segunda e na terceira semana, mas esse percentual de municípios e de remanejamento foi feito de acordo com o que estava já preconizado em CIB e de acordo com o que os municípios nos pediram. Faltosos de D2, como eu falei, a gente tem cerca de 5,5 milhões de faltosos da segunda dose que precisam completar o seu esquema vacinal. Hoje, a vacina da Pfizer, ele tem um número muito importante. Então, hoje, nós temos 3.088.224 pessoas que não tomaram a segunda dose da vacina da Pfizer. Da vacina do Butantan, Coronavac, 931.956 pessoas. E AstraZeneca, 1.406.805, totalizando 5.426.985 pessoas que precisam tomar a sua segunda dose. Aqui é a situação dos faltosos, então eu já falei, e a gente olha aqui no gráfico, o que acontece? Essa taxa de faltosos, ela aumenta quando tem uma vacina da Pfizer e tem uma mudança no calendário. Então hoje ainda é necessário, com os adolescentes e com toda a população que se vacinou de Pfizer, a gente fazer esse acompanhamento. Isso só demonstra no gráfico aquilo que eu falei anteriormente. Era isso. Muito obrigada, né? Uma vez mais a toda a divisão de doenças crônicas não transmissíveis, eu quero agradecer à diretoria, a doutora Tatiana Lang, do Centro de Vigilância Epidemiológica, e a todos vocês pela oportunidade de poder falar um pouquinho sobre o que é o Plano Estadual de Imunização de São Paulo. A gente teria muito para conversar, muito mais para dizer. Eu tentei ser um pouco compacta naquilo que a gente vem fazendo ao longo de mais de um ano, mas uma coisa eu quero dizer: se nós não tivéssemos todos unidos, né, todos voltados para essa mesma causa numa pandemia, nós não teríamos a oportunidade de realizar tudo isso que estamos realizando no estado de São Paulo. Então, muito obrigada.
Bem, gente, nós aqui agradecemos essa belíssima primeira mesa que fez aí, cumpriu com a sua missão, fazendo aí essa correlação existente entre as doenças crônicas e essa grave doença que nos assolou, a Covid-19, né? Agradecemos a todos esses brilhantes epidemiologistas, ao professor Wanderson, que é extremamente respeitado em todo o nosso território nacional, fora do nosso país, assim como a doutora Thelma, diretora da nossa divisão de respiratórias, a professora doutora Etel, grande epidemiologista de reconhecimento internacional, também a doutora Regiane, que brilhantemente vem aí desenvolvendo e coordenando essa campanha de vacinação em nosso estado, dando exemplo para todo o nosso país. Eu, antes de passar para a segunda mesa, eu gostaria de reforçar a orientação que a lista de presença ela é fácil de ser acessada. Bem abaixo do vídeo está escrito 13º Fórum, tem uma setinha, é só clicar nessa setinha, vai aparecer lá a lista de presença com o link, você acessando esse link, você poderá preencher essa lista de presença e dessa forma a gente encaminhar o certificado a vocês que estão interessados. Também ela pode ser acessada no chat. Existem alguns momentos de tempo em tempo que é colocado o link dessa lista de presença e pelo chat basta vocês acessarem para conseguir preencher a lista de presença. Bem, vamos partir então para a segunda mesa redonda. Nós pensamos, quando a gente estava organizando esse evento, de trazer uma temática totalmente voltada para a questão das doenças crônicas, obviamente seria interessantíssimo a gente discutir em relação aos indicadores utilizados para o monitoramento e a avaliação das doenças crônicas. Há muito tempo que a gente vem aí buscando aperfeiçoar os técnicos de todo o estado de São Paulo, instrumentalizá-los nessa questão do monitoramento e avaliação. No passado, já fizemos com a própria OPAS, com o Dr. Lenildo e outros técnicos aí da Organização Mundial da Saúde, um curso específico de indicadores ligados à área de doenças crônicas. Foi feito aqui com o apoio da Faculdade de Saúde Pública da USP. E a gente teve um resultado muito bom. Recentemente, nós fizemos algumas reuniões, a nossa equipe que está voltada mais para essa questão de vigilância das doenças crônicas, fez uma reunião com alguns técnicos da Organização Pan-Americana da Saúde, mais especificamente o doutor Lenildo e a doutora Roberta Caixeta, e através dessas reuniões nós discutimos sobre esses indicadores. E também há muito tempo a gente vem contando com o apoio da doutora Vilma, que já foi diretora da nossa divisão anterior a eu estar como gestor dentro dessa divisão, a doutora Vilma, que era responsável, e ela escreveu um manual com o apoio aí de vários colaboradores e que realmente falava dessa questão dos elementos conceituais e práticos na construção de indicadores de saúde de uma maneira geral. Então, nós conversamos com a doutora Vilma, ela aceitou essa proposta de apresentar para nós como foi a construção desse manual pela OPAS, que discutia a questão dos indicadores de saúde, para dar uma visão geral de como trabalhar com esses indicadores. Na sequência, a gente pensou em convidar o doutor Lenildo para falar um pouco sobre a série de indicadores de doenças crônicas usualmente utilizado nas Américas, que ele traz para nós essa discussão desses indicadores. E, por último, a gente traz a visão de um indicador específico, mas muito importante, que está sendo trabalhado em alguns países das Américas e também aqui no Brasil,
que é um indicador de probabilidade incondicional de morte prematura por doenças crônicas não transmissíveis. A gente começa a mesa de hoje discutindo um pouco sobre essa questão de como está sendo a atuação da Organização Pan-Americana da Saúde na construção desses indicadores para monitoramento e avaliação das doenças crônicas não transmissíveis. E, inicialmente, como eu já falei, a gente vai contar com a apresentação da doutora Vilma, que já foi diretora da Divisão de Doenças Crônicas e está fazendo um trabalho muito interessante na Organização Pan-Americana da Saúde, com a sede lá em Washington, né? A doutora Vilma, ela tem pós-doutorado no Center for Disease Control e Prevention de Atlanta, tem doutorado também em saúde pública e epidemiologia, mestrado em saúde pública, foi ex-diretora da nossa divisão, onde implantou o Observatório de Promoção da Saúde, ela que trouxe essa ideia para que a nossa equipe implantasse esse observatório. No ano de 2009, quando nós começamos essa iniciativa, ela era a diretora da nossa divisão e, atualmente, ela é assessora de informação e análise de saúde do Departamento de Evidência e Inteligência em Ação de Saúde da OPAS Washington, nos Estados Unidos. A gente agradece muito a doutora Vilma, não apenas por essa apresentação, que a gente sabe da competência dela e do grande proveito que vai ser ouvi-la, mas por toda a colaboração que ela vem continuamente prestando à nossa divisão. Muito obrigado, doutora Vilma, e com a palavra agora a apresentação dela sobre os elementos conceituais e práticos na construção dos indicadores de saúde. Muito obrigado. É baseado em uma publicação. Boa tarde a todos. Eu sou Vilma Gavrichevski, que trabalho como assessora regional de informações e análise de saúde na OPAS em Washington. Para mim é um prazer imenso estar participando desse 13º Fórum de Promoção da Saúde. Eu já fiz parte, já trabalhei na Divisão de Doenças Crônicas Não Transmissíveis da Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo e é uma alegria participar desse fórum. Particularmente, eu gostaria de agradecer ao Dr. Marco Antônio e a toda a equipe da divisão pelo convite. E também queria agradecer a vocês todos pela atenção, pelo seu tempo. Essa apresentação é sobre elementos conceituais e práticos na construção de indicadores de saúde. É baseado em uma publicação da OPAS. Ao final, nessa apresentação, vai estar o link para essa publicação, que é uma publicação curta e bastante amigável para ler. Eu vou, em realidade, fazer uma breve visão geral dos elementos conceituais básicos, os tipos de indicador, os usos e atributos dos indicadores de saúde. Bom, alguns elementos conceituais importantes é primeiro fazer uma distinção entre o que é dado e um indicador. O dado é a unidade primária, o registro primário, é a entrada dos dados. E aí
é um conceito importante porque, na verdade, isso nos diz que todos nós que trabalhamos na vigilância, que trabalhamos nos serviços de saúde, fazemos parte da construção dos indicadores. Então, temos uma responsabilidade com a qualidade desse indicador. Após ser trabalhado, esse dado gera um indicador. Ao ser analisado, esse indicador produz uma informação. Essa informação, ao ser interpretada, gera um conhecimento. O conhecimento precisa ser comunicado para influenciar a tomada de decisão em saúde e produzir uma ação. Então, o importante do indicador é que façamos uso dele, que ele seja transformado em um conhecimento para produzir uma ação. A definição de indicador de saúde que a gente usou são medidas síntese que contém informação relevante sobre determinados atributos e dimensões do estado de saúde, bem como do desempenho do sistema de saúde. Essa definição é uma definição bastante geral, bastante abrangente, porque os indicadores de saúde são muito diversos, cobrem diversas áreas. Mas alguns aspectos mais práticos era importante destacar. Então, um deles é que um indicador é uma mensuração que reflete uma determinada situação em determinado lugar e tempo. Isso é importante porque o indicador ele sempre tem que estar ligado a um lugar, então ele se refere ao estado de São Paulo e a um tempo definido, então é o ano de 2019. Os indicadores são dinâmicos, tanto em relação ao lugar e tempo, quanto a sua própria conceituação, porque, na verdade, se você tem melhora no diagnóstico, maior conhecimento sobre a situação de saúde, os conceitos sobre esse indicador também podem mudar. Todo indicador de saúde é uma estimativa de uma dimensão de saúde e uma população-alvo. A gente tem que ter claro de que o indicador de saúde é uma estimativa e que a gente deve trabalhar para essa estimativa ser o mais precisa possível. Um outro elemento conceitual que eu gostaria de mencionar é em relação a indicadores positivos e negativos. Um indicador é positivo se tem uma relação, associação direta com o estado de saúde. Então, quanto maior a sua magnitude, melhor o estado de saúde dos indivíduos nesta população. Então, por exemplo, a expectativa de vida é um indicador positivo. Quanto maior for a expectativa de vida, maior é o nível de saúde da população. Um indicador é negativo se tem uma relação, associação inversa com o estado de saúde. Quanto maior sua magnitude, pior é o estado de saúde dos indivíduos nessa população. A maioria dos indicadores de saúde que usamos são indicadores negativos. De todo modo, vistos em conjunto, os indicadores refletem a situação de saúde de uma população. Os indicadores, eles também variam segundo o cálculo matemático. Alguns indicadores são apenas contagem, então indicador casos de malária, número de casos de malária, ou número de casos de Covid-19, isso é muito importante para, por exemplo, calcular os recursos de saúde necessários, leitos, ou calcular o número de, no caso de malária, de medicamentos, testes de laboratório, no caso do Covid, número de vacinas. Ou eles também são usados para doenças raras, como, por exemplo, raiva, também somente se apresenta o número de casos. A maioria dos indicadores são expressos como razão, proporção ou taxa.
por exemplo, a taxa de mortalidade infantil, mas eu não vou dar muitos exemplos aqui, porque os palestrantes que vêm a seguir vão dar bastantes exemplos. Tem indicadores que também são mais complexos, como a renda média nacional, que é um indicador fora da área da saúde, mas que tem bastante importância para a área da saúde, ou um indicador complexo, um indicador que a doutora Roberta vai apresentar, que é o indicador de probabilidade incondicional de morte prematura por doenças crônicas não transmissíveis. De um modo geral, a base populacional é usada na maior parte desses indicadores. Em relação aos principais tipos de indicadores de saúde relacionados com as doenças crônicas não transmissíveis, nós temos os indicadores de mortalidade, que representam uma fonte fundamental de informação sobre a situação de saúde de uma população, tanto demográfica quanto geográfica, e de causas de morte, permitem comparabilidade internacional, porque são os mais antigos registros e mais padronizados a nível mundial. Temos os indicadores de morbidade, que medem a ocorrência de doença, lesão e incapacidade, podem medir a incidência, que são casos novos da doença, ou a prevalência desses agravos, são casos acumulados em um determinado período. Então, por exemplo, a tuberculose, nós temos a incidência da tuberculose e também a prevalência de casos de tuberculose. De um modo geral, esses indicadores de mortalidade e morbidade têm uma base populacional, eles são número de casos por 100 mil habitantes. Temos os indicadores de fatores de risco comportamentais, que são muito usados para as doenças crônicas não transmissíveis. Porque o monitoramento da mortalidade e da morbidade pode captar tardiamente as tendências das exposições acumuladas na vida. Então, esses indicadores também eles são passíveis de serem modificados com ações de promoção da saúde, vigilância e atenção primária à saúde. Como exemplo, nós temos os indicadores relacionados com o consumo de tabaco. Os indicadores de saúde são usados para descrever uma situação ou necessidades de saúde de uma determinada população em um específico período de tempo. Esse é o maior uso que os indicadores fazem. Eles podem ser usados também para predição ou prognóstico de desfechos do estado de saúde de uma população ou de um grupo de pacientes, prognóstico. Eles podem ser usados para explicar, ajudar a compreender por que alguns indivíduos de uma população são saudáveis e outros não. E são usados cada vez mais para a gestão dos sistemas, para a melhoria da qualidade e para a avaliação dos resultados das intervenções de saúde. Em relação a alguns atributos importantes dos indicadores de saúde, estão a sua mensurabilidade e viabilidade. Ou seja, o dado tem que estar disponível, existir disponibilidade para medir o indicador. Não adianta a gente querer um indicador ideal se você não tem dados ou recursos de laboratório para medir esse indicador. Validade é a capacidade do indicador de mensurar o que se pretende, diz respeito à exatidão das fontes de dados usadas para calcular o indicador. Então, é importante, voltando à questão da importância da qualidade dos dados e dos registros que fazemos nos serviços de saúde, na vigilância, porque esses dois locais são uma fonte de dados importante para vários indicadores.
a oportunidade, a capacidade de coleta e notificação em tempo hábil para tomar uma decisão em saúde. Pertinência e relevância é a capacidade de proporcionar informação adequada e útil para nortear as políticas e os programas ou o processo decisório. E a sustentabilidade é a existência de condições necessárias para a estimativa contínua. Então, às vezes, temos resultados de pesquisa ou de um inquérito, mas que ele não tem sustentabilidade para seguir coletando aquela informação. Isso faz com que esse inquérito ou a pesquisa não tenha importância? Não, ela tem importância para o conhecimento, mas para se transformar em um indicador que possa ser avaliado, é importante ter sustentabilidade. E por fim, resumindo, os indicadores têm um papel fundamental ao converter os dados em informação relevante para os responsáveis pela tomada de decisão em saúde pública. Os indicadores de saúde são relevantes para definir as metas relacionadas à saúde a serem estabelecidas pelas autoridades sanitárias e nacionais. Essas metas afetam a cada um de nós que somos a população do estado, do nível nacional. Aqui tem algumas referências que para consulta ou para leitura, para quem quer se aprofundar mais, e eu deixo aqui o meu muito obrigado a todos. Um abraço, fiquem seguros. Doutora Vilma, nós é que agradecemos a sua brilhante apresentação e já passamos para a segunda. O segundo subtema dessa mesa tão interessante, né, que é o Dr. Lenildo de Moura, que vai trazer o tema Série de Indicadores de Doenças Crônicas Usualmente Utilizado nas Américas. O Dr. Lenildo, ele tem doutorado e mestrado em epidemiologia, é participante do programa Hubert Humphrey por um departamento lá da Universidade Emory, onde ele cursou epidemiologia, também fez o curso de saúde pública e gerenciamento com estágio no Center for Disease Control em Atlanta, é graduado em enfermagem, ex-consultor técnico na Secretaria de Vigilância em Saúde do Ministério da Saúde na área de doenças e agravos não transmissíveis na CGDANT e é atual coordenador de doenças e agravos não transmissíveis na representação da Organização Pan-Americana da Saúde, Organização Mundial da Saúde, na Bolívia. Então, a gente tem muito a agradecer também a esse grande profissional, esse grande enfermeiro, Dr. Lenildo, que tem apoiado a nossa divisão de doenças crônicas há anos, com várias iniciativas e durante muitos momentos que a gente vivenciou e construiu juntos propostas interessantes de trabalho para a nossa divisão. Muito obrigado, Dr. Lenildo, e vamos ouvi-lo. É um bom dia a todos e todas, amigos e compatriotas brasileiros. Eu me chamo Lenildo de Moura, sou assessor de enfermidades não transmissíveis e discapacidade acá em la oficina de Bolívia. Primeiramente, eu gostaria de agradecer por la invitação, agradecer ao Dr. Marco Antônio e toda a sua equipe por anualmente, né, ou a cada 2 anos,
promover para o Estado de São Paulo e também para o Brasil esse seminário de promoção de saúde. E eu creio que essas iniciativas são importantes para oxigenar a nossa atuação cotidiana e dar um pouco mais de gás e também fazer um pouco da reflexão do que de nossas atuações. Marco me pediu para falar um pouco sobre os indicadores usualmente em La OPS para monitoria das enfermidades não transmissíveis. Eu vi algumas apresentações, vi a apresentação de minha colega, companheira de trabalho e amiga Roberta. Então, eu vou me deter um pouco a falar sobre os indicadores que estamos monitorando a nível da região das Américas. E claro que esses indicadores fazem parte de um compromisso global, para a gente reduzir o impacto da morbimortalidade e também dos fatores de risco para essas enfermidades, para essas doenças não transmissíveis. Então, assim, se vocês estão vendo em minha slide, está em espanhol porque não está traduzido para o português, mas todos os países anualmente fazem esse monitoreio dos indicadores de progresso. Então, basicamente, eu vou falar desses indicadores, mas na minha ousadia e na minha paixão por enfermidades não transmissíveis, eu também vou falar de outros temas. Então, assim, a nível mundial e regional, temos aí um set de 10 indicadores. Que esses indicadores, eles vão refletir e vão mostrar como que estão as nossas metas para o ano 2025. Nós temos 9 metas voluntárias, que a doutora Roberta já explicou um pouco sobre elas, mas eu vou mostrar um pouco como que está a situação desses indicadores nos nossos países e também mostrar um pouco como que está a situação do Brasil. Então, temos aí um conjunto de 10 indicadores. O primeiro se trata dos países membros da OMS que estão adotando algumas as metas da OMS. Temos aí o segundo indicador, que é justamente aqueles que estão pondo em marcha os sistemas de informação confiável de mortalidade por causas específicas, porque no nosso caso de doenças crônicas é importante trabalhar com as mortalidades específicas, e também aqueles países que estão fazendo inquestas de fatores de risco para enfermidades não transmissíveis a cada 5 anos, que o Brasil, felizmente, é um país que tem mantido esse calendário de fazer uma inquesta a cada 5 anos. E isso é muito importante, porque às vezes as pessoas perguntam por que que a gente tem que fazer uma inquesta a cada 5 anos se já conhecemos esses fatores de risco. Mas a gente conhece os fatores de risco, mas não sabemos como que eles estão comportando em la população.
E claro que esses indicadores fazem parte de um compromisso global, né, para a gente reduzir o impacto da morbimortalidade e também dos fatores de risco para essas enfermidades, para essas doenças não transmissíveis. Então, assim, se vocês estão vendo em mim slide, né, está em espanhol porque não está traduzido para o português, mas todos os países anualmente fazem esse monitoreio dos indicadores de progresso, né? Então, basicamente, eu vou falar desses indicadores, mas na minha ousadia e na minha paixão por enfermidades não transmissíveis, eu também vou falar de outros temas. Então, assim, a nível mundial e regional, né, temos aí um set de 10 indicadores, né, que esses indicadores eles vão refletir e vão mostrar como que tá as nossas metas para o ano 2025, né? Nós temos 9 metas voluntárias que a doutora Roberta já explicou um pouco sobre elas, mas eu vou mostrar um pouco como que tá a situação desses indicadores nos nossos países e também mostrar um pouco como que tá a situação do Brasil. Então, temos aí um conjunto de 10 indicadores. O primeiro se trata, né, dos países, né, membros da OMS que estão, né, adotando algumas as metas, né, da OMS. Temos aí o segundo indicador, que é justamente aqueles que estão pondo em marcha, né, os sistemas de informação confiável de mortalidade por causas específicas, porque no nosso caso de doenças crônicas é importante trabalhar com as mortalidades específicas, né, e também aqueles países que estão fazendo inquestas de fatores de risco para enfermidades não transmissíveis a cada 5 anos, que o Brasil, felizmente, né, é um país que tem mantido esse calendário de fazer uma inquesta a cada 5 anos. E isso é muito importante, porque às vezes as pessoas perguntam por que que a gente tem que fazer uma inquesta a cada 5 anos se já conhecemos esses fatores de risco. Mas a gente conhece os fatores de risco, mas não sabemos como que eles estão comportando em lá população. Então, é importante para a gente direcionar nossas políticas. O quarto indicador, né, que é justamente saber quais os países que estão desenvolvendo políticas e planos nacionais multissetoriais, né? Eu sempre disse, e não me canso de dizer sobre isso, que é impossível a gente trabalhar com enfermidades, com doenças não transmissíveis, se não trabalharmos multissetorialmente, né? E um seminário de promoção de saúde tem que ter, né, esse componente de discutir com os demais colegas, com os demais atores envolvidos em isso. O quinto indicador está muito relacionado com os fatores de risco, né, os fatores de risco para essas enfermidades. Então, a gente tem aí 5 grandes fatores de risco, né, que o primeiro dele é justamente relacionado ao tabaco, que é aumentar, implementar a Convenção Quadro e, principalmente, aumentar os impostos, né, do consumo do tabaco, porque é uma forma da gente reduzir esse consumo. O outro
eliminar, né, o humo de tabaco em todos os lugares públicos, né, ambientes livres de tabaco. Um segundo, implementar etiquetado, principalmente etiquetado neutro, que alguns países, como o Uruguai, já têm, né? Proibir qualquer forma de propaganda e promoção da saúde, de promoção da venda de tabaco. E, por último, elaborar campanhas efetivas. Então, o quinto indicador, ele está muito relacionado com a Convenção Quadro, né? com todas as metas e diretrizes da Convenção Quadro. O sexto indicador, ele trata, né, de medidas para reduzir o consumo nocivo do álcool. Né? E, claro, recentemente, lá o EPS, há uma semana, lançou, né, a Paola, que é um dispositivo eletrônico que você pode comunicar, né, com a persona para ajudar a população a deixar de usar álcool, né, o uso abusivo do álcool. E para isso também temos uma outra estratégia, que é uma estratégia Safer, né, que é um paquete Safer, que também apoia os países a reduzir esse consumo de álcool. E também temos aí uma estratégia muito importante, que é a implementação do instrumento Audit, que ajuda muito em atenção primária para abordagem e redução do consumo do álcool, né? Então, dentro dos indicadores 6, estão muito relacionados ao álcool. Temos aí o indicador 7, né, que ele está relacionado justamente à alimentação saudável, né? Que aí também são mais 4 indicadores, né? Que Brasil também tem avançado muito na época que estava aí, eu acredito que está avançando muito em las políticas de alimentação saudável, né? O oitavo indicador, né, ele está muito relacionado à atividade física, que o Brasil também tem aí uma grande experiência, que a gente tem que continuar, manter essas experiências bem-sucedidas que o país tem. O oitavo, que é de atividade física, e o nono indicador, que está muito relacionado ao uso dos protocolos, né? Protocolos de atenção, né, para as doenças não transmissíveis, né? E o décimo, né, que está relacionado aí a prevenir o risco de enfermidades, de doenças cardiovasculares e também diabetes, claro. Então, se vocês observarem, esses indicadores de progresso estão todos relacionados com as 9 metas, né, que voluntárias da OMS, e que elas vão colaborar para a gente lograr alcançar essas metas, né? E a grande meta que nós temos é justamente a meta de reduzir a mortalidade precoce, que é a mortalidade entre 30 e 69 anos, 70 anos. Então, se nós implementarmos todos esses indicadores, a ser monitoreio deles, né, nós vamos lograr aí até 2025 reduzir essa mortalidade precoce, né, a mortalidade prematura. Mas, né, eu creio que não podemos parar por aí, né? E aí eu quero mostrar um pouco como que está a situação do Brasil em relação a esses indicadores, a essas metas, né, que estamos monitorando. E se a gente vê aqui,
o Brasil está entre um dos países, né, que tem cumprido as metas propostas pela Organização Mundial da Saúde e tem cumprido esses indicadores de progresso que a OPS faz anualmente, uma pesquisa, né, com os responsáveis dos Ministérios de Saúde para saber como está a situação desses indicadores, né? E se a gente vê a situação do Brasil, é um dos países que está bem, né, que ele completamente tem alcançado 12 das metas, parcialmente 5, e ele não alcançou duas metas. Mas é um país, dentre todos, né, se a gente olhar essa coluna aí, né, é um dos poucos países, né, depois dele vem Chile, que tem aí completamente 12 metas alcançadas. Então, a gente tem que seguir batalhando para alcançar essas metas. Mas, aproveitando essa oportunidade de falar um pouco de indicadores, né, o que, que nós temos que refletir um pouco mais sobre os indicadores, né? Nós temos aí vários indicadores de fatores de risco, porque são não que sejam fáceis de monitorar, né? São os que a gente tem dados disponíveis, né? Uma das coisas que nós mais trabalhamos em doenças crônicas é o primeiro indicador, justamente o indicador de mortalidade. Por que, que esse é um indicador que mundialmente se compara? Porque todos os países, com algumas diferenças, têm um sistema de informação de mortalidade. Então, com ele, a gente consegue comparar mundialmente. Mas, agora, com essa situação da pandemia de COVID, né, um dos indicadores para a doença crônica que a gente vai ter que enfatizar e fortalecer são os indicadores de morbidade, né? Eu sempre, em toda a minha trajetória, trabalhando com enfermidade não transmissível, eu sempre tive essa preocupação. Por quê? Claro, a mortalidade é importante, porque uma mortalidade precoce, e essa é a grande preocupação mundial, vai comprometer, né, a economia do país, vai comprometer socialmente muitas famílias, há um gasto muito alto quando você tem aí essa mortalidade precoce. Mas, se nós queremos advogar um pouco mais sobre as doenças não transmissíveis, ademais de mortalidade e de fatores de risco, nós temos que pensar também quais são os indicadores importantes que a gente tem que implementar em morbidade. Internações, tratamentos ambulatoriais, tratamentos de, por exemplo, os ambulatoriais, aí entra a hemodiálise, entra químio, radioterapia, né? Então, esses tratamentos também têm um custo importante e nós temos que pensar, construir indicadores, né? A OPAS está construindo alguns indicadores para hipertensão e diabetes, né? A nível de morbidade, né? A nível de tratamento em unidade de saúde. Mas nós temos que cada vez mais investir em isso, né? Eu estava vendo a lista de indicadores que São Paulo produziu para fazer monitoramento, que está excelente, né? Que atende dentro do convencional do que nós estamos acostumados a trabalhar. Mas nós temos que agora pensar um pouco mais em quais são os indicadores de morbidade. E por que digo isso? Né? A pandemia de COVID trouxe para nós, né, deixou muito evidente, né, e a gente já deveria ter pensado um pouco mais nisso,
né? Não só por a pandemia de COVID, mas outros, por exemplo, de influência, né? Quem são os pacientes que mais estão comprometidos? São os pacientes que têm uma patologia de base, uma patologia que tem uma enfermidade crônica, que tem uma comorbidade. Esses são os pacientes que mais se complicaram. Esses foram os pacientes que mais morreram. E esses são os pacientes que mais agora estão com a sequela de COVID, né? Ademais de todas as doenças que nós já trabalhamos, como enfermidade não transmissível, agora nós vamos ter que pensar um pouco mais como nós, responsáveis por enfermidades não transmissíveis, vamos trabalhar com as pessoas sequeladas de COVID. Se antes a gente já trabalhava um pouco mais, trabalhávamos um pouco mais articulado, a nossa articulação agora vai ter que ser maior. Vai ter que ser maior com as doenças pulmonar obstrutiva crônica, que não temos muitos programas. A gente fala dos quatro grandes grupos de doença, mas nós nunca organizamos bem, são poucos os lugares que têm um serviço organizado para enfermidade pulmonar obstrutiva crônica, e agora nós vamos ter que organizar esse serviço. Vamos ter que trabalhar muito, ser em parceria com reabilitação, né? A gente trabalha muito com reabilitação, pensando em las vítimas, às vezes de um acidente de trânsito, que tem aí uma sequela, uma deficiência permanente ou temporária, mas agora nós temos um grupo de pessoas que contraíram COVID, que quedaram muito tempo em las UTIs e que agora necessita de reabilitação, né? Então, vamos ter que pensar em indicadores para monitorar essas pessoas, fortalecer os indicadores de hipertensão e diabetes no primeiro nível de atenção para controlar essas pessoas, né? Porque se controlamos essas pessoas, elas vão ter o menor risco de complicações ou de morte por COVID. E essa é uma pandemia que vamos aí conviver com ela por muito tempo. Então, eu creio que nós temos grandes desafios, né? E claro que nós outros temos como OPS apoiar os países, apoiar o Ministério da Saúde. E mais uma vez dizer que São Paulo, né, está sempre na vanguarda, né, de pensar estratégias para melhorar a qualidade de vida de sua população. Então, assim, eu mais uma vez gostaria de agradecer, né, essa oportunidade de estar participando desse fórum, né? Estou fora do país, mas meu coração eternamente será brasileiro e sempre de porta aberta para poder trabalhar com o Brasil e com os países onde eu estou agora, por exemplo, em Bolívia, fazermos parceria, trabalharmos juntos, pensarmos juntos como podemos melhorar e mudar um pouco a situação de las enfermidades não transmissíveis e construir novos indicadores importantes para monitorar. Porque esses indicadores que discuti são indicadores que já foram pactuados com todos os países que estamos monitorando. Pero agora necessitamos de novos indicadores, né? Necessitamos de indicadores de morbidade, né? Necessitamos de construir indicadores para controle de pressão arterial. Precisamos de construir indicadores para apoiar as atenções hospitalares, né, indicadores para monitorar internações hospitalares, indicadores para monitorar
as pessoas que estão ingressando em uma diálise ou hemodiálise precocemente. Então, tudo isso nós outros temos que fortalecer para cada vez mais atender essa nova demanda que temos de novos pacientes, né? Garantir, né, os serviços essenciais para as pessoas que estão aí com sequelas de COVID e cada vez mais fortalecer as políticas públicas, né, que vão apoiar os departamentos, apoiar os estados, os municípios, a fortalecer cada vez mais política. Estamos falando de um seminário de promoção de saúde e pensar em políticas em todas, saúde em todas as políticas, né? Porque é impossível a gente dizer de atividade física, de alimentação saudável, se a gente não fortalece toda uma cadeia aí que produz alimentos, uma cadeia que está aí produzindo, vendendo ou sendo comércio ilícito de tabaco, né? Pensar em estratégias políticas de fiscalização, né? E também políticas de compensação para ajudar principalmente as pessoas que mais precisam, né? E sabemos que doença crônica é uma enfermidade que atinge a todos, mas principalmente as pessoas que são mais pobres. E para isso a gente também tem que pensar em indicadores sociais, né? Como articulamos os indicadores de enfermidade, que a gente se prende muito a ele, mas também temos que pensar nos indicadores sociais, né? Indicadores de enfermidades não transmissíveis tem que estar de par e passo com os indicadores sociais, que assim a gente vai poder mudar um pouco as nossas estratégias e a nossa atuação em enfermidades não transmissíveis. Mais uma vez, felicitar a todos vocês, né, por essa iniciativa, principalmente doutor, sob a reitoria de doutor Antônio, né, que tem aí esses anos todos trabalhando com essas enfermidades e com toda uma equipe muito fortalecida, muito capacitada, que também eu acho que tem aí um papel de ajudar o país e ajudar outros estados e também ajudar nos outros OPS, né? A OPS trabalha com o apoio de todos os países. Nós somos o secretário de todos os países e experiências, boas práticas que os países, que os estados praticam, são importantes também para ajudar outros países, outros estados. E aí São Paulo tem aí essa responsabilidade muito grande e mais uma vez agradecer ao Marco Antônio por essa iniciativa e toda a sua equipe. Às vezes eu me quedo um pouco até emocionado, porque esse é um tema que me fascina, né? Eu vivo doenças crônicas, saúde mental e outras, discapacidade, né? Deficiência 24 horas por dia, pensando o que nós podemos fazer para ajudar o nosso país e as pessoas que dependem do nosso conhecimento e do nosso apoio. Muito obrigado mais uma vez e estou à disposição de vocês. Doutor Renildo, nós é que agradecemos a sua brilhante exposição, que nos esclarece muito os indicadores que devem ser trabalhados aí na área de doenças crônicas.
E, na sequência, nós passamos para um indicador específico de grande importância a ser trabalhado, que é o indicador de probabilidade incondicional de morte prematura por doenças crônicas não transmissíveis. A gente discutiu, como eu disse para vocês, em algumas reuniões com a OPAS, tanto com o Dr. Lenildo como a própria doutora Roberta Caixeta, esse indicador, com a doutora Miria, com a doutora Luciana, que fazem parte da nossa equipe, em algumas reuniões aí, e surgiu a ideia de trazer a baila aí para vocês detalhes sobre esse importante indicador que a gente gostaria de iniciar o trabalho com ele em toda a nossa rede. E para isso, então, nós convidamos a doutora Roberta Betânia Caixeta. A doutora Roberta tem mestrado em Ciências da Saúde, especialização em saúde coletiva e radiologia odontológica, graduação em odontologia, e atualmente é assessora regional para vigilância, prevenção e controle das doenças crônicas não transmissíveis no Departamento de Doenças Não Transmissíveis e Saúde Mental do Escritório Regional da OPAS, Organização Mundial da Saúde, de Washington, nos Estados Unidos. Então, com a palavra, a doutora Roberta Caixeta. Sou Roberta Caixeta, assessora regional para vigilância, prevenção e controle das doenças crônicas não transmissíveis em Washington. Meu trabalho no escritório regional da OPAS-OMS é apoiar os países a produzirem dados, a monitorar e fortalecer a vigilância das doenças crônicas não transmissíveis. Então, eu preparei para apresentar para vocês hoje, foi como é que se constrói, como é que se interpreta o indicador ODS 3.4.1, que é o indicador de mortalidade prematura para as doenças crônicas não transmissíveis. Então, eu pensei hoje, nessa sessão, falar um pouquinho dos antecedentes, né, de por que esse indicador, de como é que, de onde vem esse indicador, como é que se faz a construção do indicador, qual é o método de cálculo, a interpretação. Esse é um indicador que eu recebo muitas perguntas no meu dia a dia de trabalho, de como se calcula e como é que se interpreta. Diferente do que a gente usualmente faz, quando a gente usa dados de mortalidade, que a gente está olhando as taxas, né? E, ao final, vou fazer um pouco das considerações sobre por que as doenças crônicas, não? Qual o estado, por que não avançaram, e tanto como a gente esperava, quais são as principais políticas que a gente sabe, baseada em evidência, que a gente conhece, que ajudaria, né, e ajudará a reduzir essas mortes prematuras que esse indicador propõe. Então, vamos lá. Isso aqui é um pouquinho quais são os elementos, os principais compromissos que levaram a estabelecer tanto planos de ações, plano de ação, como compromissos feitos em diferentes instâncias. Então, eu vou começar do que acontece uma década atrás nas Nações Unidas, em 2011, quando é realizada a primeira reunião nas Nações Unidas para discutir as doenças crônicas não transmissíveis. Então, nessa reunião, os chefes de Estado solicitam ao OMS que elabore um plano e que os países aprovem esse plano, e esse plano deveria vir com um marco de vigilância e monitoramento estabelecido. Esse plano é aprovado em 2013, na Assembleia Mundial da Saúde, na OMS, ele vem com 25 indicadores e 9 metas. Né? Bom, passado isso, né, esse plano é aprovado, os indicadores, o marco de monitoramento é aprovado também. Não quero me esquecer de mencionar que nesse plano os países também aprovam um grupo de medidas, né, que a gente chama de medidas custo-efetivas, que elas têm como objetivo reduzir
né, prevenir e controlar as doenças crônicas não transmissíveis. Então, tem aí um menu de políticas e um marco de monitoramento claro, né, nesse âmbito mundial. A nível regional também, que nessa instância também tem, se elabora um plano para atender as especificidades dos países das Américas, mas muito alinhado ao plano mundial, com algumas pequenas diferenças. Então, em 2014, acontece a segunda reunião nas Nações Unidas sobre a prevenção e controle das DCNTs. Aí, a demanda sai para a OMS para elaborar um grupo de indicadores, não? Então, os Estados-membros aí dão boas-vindas ao plano, acho que é um bom começo, mas que faltam indicadores de progresso, né? Então, muito interessante, porque se usa nesses compromissos mundiais, se vocês quiserem revisar o documento, está disponível, todos os três estão na página da OMS, dessas três reuniões. Nessa de 2014, se usa muito a palavra accountability, né? Render contas. Então, esses indicadores, eles vêm para dar seguimento nos compromissos que os países fizeram. Eles basicamente são indicadores relacionados a políticas e intervenções, compromissos assumidos nessas reuniões. Bom, 2015, como todos vocês sabem, acontece a Agenda de Desenvolvimento Sustentável, aí também se estabelece um indicador específico, tem vários indicadores relacionados com DCNT, são dos 26 indicadores, 10 são relacionados com as doenças crônicas não transmissíveis, mas um específico é esse que a gente está mencionando hoje, que é a mortalidade prematura. Esse indicador vem completamente alinhado na construção ao indicador do Marco Mundial de Monitoramento das Doenças Crônicas, aprovado no plano de 2013. Então, não se cria uma nova proposta, os países dentro das Nações Unidas, no momento de aprovar a Agenda de Desenvolvimento Sustentável, permanecem com esse mesmo indicador que eles aprovaram no plano mundial. E aí a gente faz o segmento com diferentes linhas de base, eu vou explicar um pouquinho mais adiante, mas a gente faz segmento do mesmo indicador. 2018, um pouco antes da pandemia, acontece a terceira reunião. Dessa reunião sai aí um comentário bastante forte sobre a importância de acelerar a aplicação das políticas, não se vê progresso com esses indicadores que a gente monitora sobre políticas e intervenções, então se faz um chamado a acelerar a implementação dessas políticas e intervenções, e também é feita uma expansão, né? Então, dentro do plano mundial, se fala, né, se estabeleceu trabalhar as quatro doenças que mais mortes causam e que têm fatores de risco similares, não? Como tabaco, álcool, a falta de atividade física insuficiente, alimentação não saudável. Mas em 2018 se adiciona aí, né, ao invés de ser 4x4, 4 enfermidades e 4 fatores de risco, passa a ser 5x4, inclui saúde mental e a gente inclui também o fator poluição do ar. Bom, 2019, Covid chega, né, mostra que a população com doenças crônicas não transmissíveis é uma população mais vulnerável. E agora, nesse exato momento, estamos fazendo a discussão do novo plano, porque o plano mundial, a linha de base dele era 2010, para reportar em 2025, né? Então, 2023 já vem um novo plano, se está discutindo uma nova rota de trabalho, e, inclusive, revisando os indicadores e a proposta até agora de discussão é manter os indicadores já aprovados anteriormente no Marco Mundial de Vigilância, mas mudando o indicador de mortalidade prematura com a linha de base para 2015 para ser alcançada em 2030. Bom, esses são os antecedentes desse indicador. Aqui só para ilustrar, essas quatro enfermidades, dentro delas a gente tem
a mortalidade prematura, que é calculada só para os quatro, né? Esse indicador ele vai incluir doenças cardiovasculares, doenças respiratórias crônicas, câncer e diabetes, vai incluir, não vai incluir, né, os transtornos mentais no cálculo, mas ele vai produzir um estimado de mortalidade prematura para essas quatro exclusivas. Bom, e aqui está essa pirâmide que eu armei para poder explicar melhor como é que a gente, como é que toda essa estrutura foi montada. Então, na base da pirâmide, a gente tem essas políticas e intervenções, tem inclusive um tratado legalmente vinculante, como é a Convenção Quadro para o Controle de Tabaco, que são os elementos que ajudam a implementar essas políticas. Não? A gente tem, inclusive, vários pacotes técnicos, como a gente chama na OPAS OMS, que ajudam a operacionalizar, né, esses compromissos, essas provisões estabelecidas, né? Então, a gente tem o HATS, infelizmente são nomes em inglês, mas ele está relacionado com a prevenção de hipertensão também, diabetes, o ACTIV, que tem relação com a atividade física, o shake de sal, sobre o consumo de sal, o SAFER, que é de álcool, e aí por adiante, né? Temos várias ferramentas para ajudar na vigilância, na produção de indicadores, no monitoramento desses indicadores também. Bom, com essas ferramentas, né, para serem implementadas, a gente tem aí o primeiro grupo de indicadores, que são os indicadores de progresso. São 10 indicadores, né, eles vão contemplar áreas específicas das políticas de tabaco, de álcool, de alimentação saudável, de manejo das doenças, também um componente forte sobre vigilância. O plano mundial traz, claro, a importância de melhorar a capacidade nos países de monitorar e fazer a vigilância das doenças crônicas. Bom, temos esses indicadores de progresso, que são as políticas que a gente reporta nas Nações Unidas com uma periodicidade de três anos. Então, as políticas implementadas, a gente espera que essas políticas em álcool, tabaco, manejo, alimentação saudável, vai interferir no consumo de tabaco, no consumo de álcool, né, na obesidade, no consumo de sal. Então, implementando essas políticas, a gente deveria ter uma redução, ou pelo menos, no caso da diabetes e da obesidade, né, parar o aumento nas populações. Bom, esses a gente chama de indicadores de desempenho. E aí, dentro desses indicadores, né, se tudo isso acontecer, né, se a gente conseguir parar ou diminuir, né, a prevalência desses, né, a maioria deles fatores de risco, mas também tem a ver com já alguns fatores biológicos, a gente vai conseguir uma redução da mortalidade prematura, que é o topo da pirâmide, ou é o nosso indicador de impacto, ou é o nosso indicador de resultado. Se a gente fizer tudo isso, né, a gente vai ter menos mortes. A gente espera ter menos mortes. E a ideia da mortalidade prematura, porque no passado se discutia muito que eu vou morrer mesmo de algumas dessas condições, de um infarto, mas o que a gente começa a observar é uma prevalência, um percentual muito alto de mortes nessa população de 30 a 70. Que não deveria estar acontecendo. Então, essa é a lógica por detrás desse marco mundial de monitoramento das DCMTs. Bom, aqui para ilustrar como é que estaria a região antes da pandemia, né, se a gente tivesse um exercício básico, porque agora a gente está ainda capturando informação dos países sobre impacto e acho que vai levar mais um tempo para os nossos registros poderem apresentar mais a realidade, mas se a gente usasse o dado, né, disponível antes da pandemia, a região das Américas não ia alcançar a meta estabelecida, nem para o Marco Mundial, que tinha como linha de base 2010 para ser alcançada em 2025, nem o ODS, né, não alcançaria a meta. Então, isso já era preocupante. E a gente viu que a gente precisa ser mais efetivo na implementação dessas políticas, mas
especialmente na atenção às pessoas que vivem com essas condições. Bom, vamos entrar agora no ponto mais conceitual da construção do indicador, né? Então, esse indicador, se vocês forem aí no site da UN Stats, onde está o metadato desse indicador, ou no Global Monitoring Framework, que é o nome em inglês que a gente dá para o Marco Mundial de Monitoramento das DCMTs, você vai encontrar a mesma descrição de ficha, né? Então, a mortalidade, o nome do indicador ODS 3.4.1 e o GMF, a mortalidade prematura por DCMT. Esse é um nome genérico, né? Então, quando você vai mais na especificidade, isso não é uma taxa, é uma probabilidade. Então, o indicador se chama probabilidade incondicional de morte entre 30 e 70 anos de idade por doenças cardiovasculares, câncer, diabetes e doenças respiratórias crônicas. Então, mas como é que a gente define, né? Então, isso é uma probabilidade, um risco, que é expresso em percentual. Então, é o risco de uma pessoa aos 30 anos de idade morrer de uma dessas quatro principais doenças, né? As cardiovasculares, o câncer, a diabetes e a respiratória crônica, antes de completar 70 anos. Um pouco do histórico da decisão dos países no momento de aprovar isso aí em 2013, era de não ficar atrelado às taxas que você tem doenças em cada uma das suas, né, em separado. Aqui era ver esse conjunto de doenças que afetam a maioria das pessoas, né? Então, uma pessoa pode ter diabetes, hipertensão, uma pessoa pode ter diabetes, né, e respiratória, enfim. Então, a gente, esse indicador foi proposto e os países aceitaram em 2003 e permanece sendo um indicador de impacto, um indicador de resultado em todos os planos internacionais. No nosso regional, na OCAS também, nosso plano estratégico está alinhado ao ODS e também ao Marco Mundial de Monitoramento das DCMTs. Então, aqui a ideia é produzir esses indicadores entre 30 e 70 anos. Este indicador, desculpa. Então, você, basicamente, eu vou um pouquinho devagar agora tentar fazer isso o mais claro possível, mas tem uma receitinha que eu coloquei aqui nessa apresentação, que depois vocês podem seguir. Então, a gente vai calcular a taxa de mortalidade específica por idade para as quatro causas combinadas em grupos de 5 anos de idade, né? A gente usa a tabela de vida para calcular o risco de morte entre idades de 30 e o CID-10, que a gente utiliza, está descrito aqui embaixo. Nada que as pessoas não conheçam. Bom, aqui um pouco na forma. Então, se você olhar no metadato, você vai ver essas formulazinhas. Aqui eu só tento um pouco dissecar o significado do que está descrito na forma. Então, você vai calcular a taxa de mortalidade para as quatro crônicas, né? Específica por grupos etários. Então, né, total de mortes, né, para essas quatro, específica por grupo etário, de 5 anos, sobre o total da população desse mesmo grupo etário, por 5 anos, isso estou dizendo para um ano específico, ok? Então, aí eu tenho essa taxa para cada grupo etário específico. O que eu faço é transformar a taxa de mortalidade em probabilidade de morte, né, que é esse quê? Então, eu estou falando de grupos etários de 5 anos. Então, eu pego a taxa específica para esse grupo, multiplico por 5 e divido por 1 mais a taxa específica para esse grupo mais 2.5. Então, a dúvida sempre é por que esse 2.5? Porque ele é o ponto central desse grupo etário de 5 anos. É aí que a gente chega nesse valor. Não tem a ver com coortes sintéticas que tenta se estabelecer para produzir o valor da probabilidade incondicional. Então, e aí, como é que eu vou chegar, então, na probabilidade de morte entre 30 e 70? Então, basicamente, a probabilidade de morte entre 30 e 70 é 1 menos o produto da probabilidade de sobrevida para cada grupo etário.
Então, aqui, que eu estabeleci entre 30 e 34 e vai até 60, 65, 69. Porque a gente fala 30, 70, mas não chega a alcançar 70, né? Então, aqui, ilustrando, para você praticar, se você quiser visualizar e fazer exercício de ver como seria a construção, então a gente colocou nessa tabelinha para explicar. Então, eu tenho esse grupo de idades, que eu separei a idade que me interessa aqui de 30 a 69, que está destacada em azul claro. Então, tem uma coluna que é o número de mortes para cada um desses rangos etários específicos. Então, minha coluna B é a população para cada um desses rangos etários. E aí eu tenho na coluna C a taxa de mortalidade. Fácil de calcular, né? A gente não tem nenhum problema até chegar aqui. Então, depois eu vou calcular a probabilidade de morte. Então, para eu fazer isso, como é que eu construo? É aquela formazinha que eu falei, 5 vezes a taxa específica para esse grupo etário, dividido por 1 mais a taxa específica para esse grupo etário, vezes 2,5. Esse 2,5 nada mais é do que o ponto central desse grupo etário de 5 anos. E aí, o que que eu faço? Como é que eu calculo a sobrevida? Então, se eu tenho a probabilidade de morte, a sobrevida é 1 menos a probabilidade de morte. E aí eu tenho a sobrevida. Desse cálculo, como é que eu gero a probabilidade de morte entre 30 e 70? Né? Ela é basicamente 1 menos o produto dessa sobrevida de 30 até 70 anos, 69. Certo? Essa é basicamente o formato, a fórmula para chegar no cálculo da probabilidade incondicional de morrer por DCMT. Eu tenho aqui especificada a receitinha, que eu vou deixar para vocês fazerem um teste, assegurar que não está perdendo nada, né? Então, todo o passo a passo está aqui. Mas eu acho que o Excel faz ficar bastante claro. E eu queria, porque eu tenho 20 minutos e eu não vou estender mais, eu queria não terminar sem falar sobre a importância, né, da base daquela pirâmide, né, nas minhas considerações finais. Então, para a gente ter uma redução na mortalidade prematura, várias coisas tem que fazer. Nossa vacina em doenças crônicas é a aplicação de políticas, é a aplicação de intervenção, né? Então, esses são elementos que eu não queria deixar de passar. A gente só vai poder, né, alcançar agora a meta que se está que estabelecida, a linha de base é 2015, para ser alcançada em 2030, a meta é de uma redução de 1/3, né? Que vai ser desafiadora para vários países, né? Então, a aplicação, né, a promoção de políticas e intervenções regulatórias que tem como objetivo apoiar a proteção social, a redução dos fatores de risco e promover equidade e acesso aos serviços de atenção à saúde são de extremamente importância. A gente não vai conseguir avançar sem esses elementos. A gente precisa estabelecer ambientes saudáveis onde a decisão saudável seja a decisão mais fácil, né? Que todos os países implementem as provisões estabelecidas na Convenção Quadro e no protocolo para limitar o comércio ilícito para os produtos de tabaco, né? Os impostos, o uso de impostos para reduzir o risco à saúde, diminuir a prevalência de obesidade, de consumo de tabaco, de álcool, extremamente importante e efetivo. A gente sabe que funciona, então é importante fazer isso. Podem ser usados, inclusive, para ajudar na recuperação, né, no pós-Covid. A gente precisa pensar os nossos sistemas alimentares, que eles sejam sustentáveis e promotores de saúde. A gente tem que melhorar a nossa capacidade de resposta na atenção, especialmente na atenção primária, para diagnóstico, tratamento e controle de populações com diabetes, hipertensão e câncer. Necessitamos pensar refletir sobre como é que vai ser feita essa transformação digital, para não deixar ninguém atrás, né? Para não deixar aqueles que precisam mais sem acesso, mas ela precisa acontecer.
e promover o acesso a medicamentos. Esse ano, a medicamentos e tecnologias essenciais. Este ano, a gente enfatizou bastante, porque foi o ano em que celebramos os 100 anos da descoberta, né, da insulina. E ainda muitas pessoas não têm acesso a insulina. Isso é extremamente grave, não? Que a gente, depois de 100 anos, não tenha feito tanto progresso numa área tão importante. E eu queria finalizar com a importância da vigilância, né? Porque vigilância é função essencial, não? Se a gente quer ter sistemas de saúde resilientes, a gente precisa ter uma vigilância bem estruturada, porque a gente vai conhecer os valores e vai poder atuar neles. E acho que a principal lição, né, que a gente teve na pandemia foi esse escuro de informação, esse vazio de informação. Então, a gente tem que ter mecanismos para, em momentos de crise de saúde pública, qualquer que venha, a gente esteja mais preparado, porque as DCNTs, né, elas, com qualquer crise de saúde pública, termina sendo uma combinação muito perigosa, porque a gente precisa segurar o tratamento de quem precisa ser tratado para câncer, para diabetes, para hipertensão, né? Seguir implementando as políticas que promovam ambientes saudáveis. Então, acho que o COVID, né, a pandemia, mostrou para a gente a relevância e o quão despreparados a gente estava em vários aspectos, mas especialmente na resposta às pessoas vivendo com doenças crônicas não transmissíveis e vulneráveis aos fatores de risco. Assim que eu agradeço e termino aqui para não passar muito do meu tempo. Um abraço a todos. Meu contato está aqui, para qualquer pergunta, me envie um e-mail. Tchau, obrigada. Doutora Roberta, nós que agradecemos a sua brilhante apresentação e também o seu apoio contínuo à nossa divisão. Eu pediria desculpas a todos os participantes, porque nas apresentações, tanto da primeira mesa quanto da segunda mesa, não foi possível estabelecer um diálogo com vocês participantes, um debate, porque a maioria dos participantes estavam impossibilitados de estar presentes hoje aqui conosco. Então, não houve essa possibilidade. Então, eu solicito a vocês que os interessados, as dúvidas que tiveram, por favor, encaminhem por e-mail para a nossa divisão. A nossa divisão, as iniciais dela, né, Divisão de Doenças Crônicas Não Transmissíveis, então é dvdct@saude.sp.gov.br. Por favor, eu vou deixar aqui no chat o e-mail da nossa divisão. Os interessados, por favor, encaminhem as dúvidas, pode ser aqui pelo chat também. E a gente vai encaminhar aos palestrantes e nos responsabilizamos por encaminhar a resposta dessas dúvidas a vocês. O nosso muitíssimo obrigado a todos os participantes, tanto da primeira como dessa segunda mesa, especialmente aí essa segunda que a gente acabou de ter aí, que eu já agradeci a primeira, mas faço questão de renovar os agradecimentos aí para a doutora Vilma, doutor Lenildo e a doutora Roberta, que nos fez entender um pouquinho mais sobre essa questão dos indicadores. Não é uma questão simples, a gente sabe disso, a gente vem há bastante tempo buscando entender esses indicadores, a trabalhar com eles de maneira mais efetiva, né? E a gente está aqui à disposição, a nossa divisão, para esclarecer, para poder empoderar vocês, para poder trabalhar com esses indicadores no cotidiano de trabalho de vocês. O nosso muitíssimo obrigado por essa manhã, que se mostrou bastante oportuna com esse Fórum de Promoção da Saúde, que esse ano a gente está trabalhando na linha das doenças crônicas, né? E convido vocês à tarde para uma apresentação muito importante,
porque a doutora Miriam, que trabalha na nossa divisão, ela vai coordenar uma mesa que vai falar de medidas para o enfrentamento das doenças crônicas não transmissíveis, né, via promoção de saúde. Ela vem falar das ações que a gente está desenvolvendo a nível nacional, que aí temos uma convidada, que é a doutora Patrícia, que é a responsável pela área da CGDANT, das doenças e agravos não transmissíveis pelo Ministério da Saúde, que vem falar sobre o plano de enfrentamento das doenças crônicas não transmissíveis. Também vamos passar por ações que a gente desenvolveu durante esses dois últimos anos na nossa divisão. Então, a gente vai ter como convidada a doutora Luciana, que vai falar do TABNET como uma ferramenta para divulgação dos indicadores do Vigitel aqui no estado de São Paulo. Também temos aí um tema bastante interessante, que será sobre o plano de ações municipais para a prevenção e enfrentamento das doenças crônicas no estado de São Paulo, com a doutora Adriana. E, por último, a gente vai ter aí uma palestra que fala sobre estratégias para capacitação via curso EAD de vigilância das violências. São temas interessantíssimos que a gente vai ter para discutir à tarde. E essa mesa, sim, como todos os palestrantes estarão disponíveis, vai ter um debate e vocês vão poder aí participar com perguntas. Então, até daqui a pouco, a gente retorna às 14 horas. A lista de presença está aí no chat. Quem não assinou, por favor, a gente pede para assinar. E nos encontramos às 14 horas. Até às 14 horas, então, nesse mesmo link que foi repassado aí para vocês aqui pelo YouTube. Muito obrigado pela atenção e até daqui a pouco, às 14 horas.